Rapaziada, estamos ao vivo! <laughs> tá vivo. Ao Começamos, daquele jeito. Daquele naipe Está papai. Tá bem? Tô bem, irmão. Graças a Deus, o segundo dia, primeiro foi pior e babu, foi muito engraçado e muito louco. E a segunda, tamo com eles. O que, que é isso? É. um Negociante? É. Negocinho. Ubaina. É, você nem vai apresentar calde os caras, mas. Pre... Ah, se prepara o copo pra cada um, a gente fala que vai. Eu tenho um. que apresentar assim, né? É calde de cana aí. Apô. É calde de cana. Mas essa calde água tava tá meio amarelada. Só aí. faltou o pastel agora. Hein? Aqui, ó. Esse aqui é do Mítico. Não, não. Essa Meu aqui... Deus. <laughs> essa aqui é do Tarciso. Rapaz. Cajuínazinha. Tá Peraí, pô. Daqui a pouco o tô tem <laughs> que encheu logo. Tudo isso. Você não quer? A do Mítico tem mais. A minha tá mais pouca. <laughs> tá vendo? Não, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom do... Essa aqui é do Vitor. Essa gente... água tá meio diferente. Ah, Vai assim. tomar, João? Ou não o quê? Bota aí. <laughs> Alô live! Aí, ó. Só pra começar, né, mano? Caralho. Não, calma aí, calma aí. Podia Mas ser. diferente. Mas ele não fez uns stories falando que era só água hoje? <laughs> é, é, só água. Ó, oh, não, pera aí. Oh, puxa puxa o microfone. No... Deixa o microfone mais retinho do você. Tamo com eles, mano. Tarcísio tá, é do Acordeão. É Vitor difícil. Fernandes. É difícil falar Acorde... Acorde... Acordeão. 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 Cadê o Acordeão? Ah. Tá em off, tá desligado. acordei off. <laughs> acordei, acordei off. É off. João Gomes também tá com nós. Vitor Fernandes e João Gomes. Como é que vocês estão? Eu bom que graças Bem, a Deus. Vamos brindar Deus. então. Pelo não, amor não, de não, calma aí. Mas eu gosto. Não, vamos brindar. Um de cada vez? Um de cada quer? vez. Eu gosto da valorização. Então na... começa, quero ver se é boa. Não, deixa o último. Eu quero ver se vocês conseguem beber essa água sem fazer cara feia. Mas essa aqui é boa demais, não vai fazer careta, não. Então vai você, palhaço. Esse fone aqui é barril. É que eu é. sou paulista, ah, Minha cara já João. é feia, e aí? aí. <laughs> Você vai ficar bonito então! Arrepiei, caralho! Aê, Deus abençoe! Caldo de cana não faz efeito não! É mesmo, é caldo de cana sim. Ah, só quer ser uma mão! Olha, galera, é, é na sequência? É, rodando. porra! É. Rodando! Não tomando saia alguma eu fico, tá acostumado a beber. Depois disse que não bebe. Bicho, eu fico com a. Depois você tem que contar a história que Ele que não, te levou mano. pro mau caminho. Deixa eu tomar a minha logo aqui? Era o que você queria. Você queria ser o segundo que eu tô no lugar. Ah, mas eu queria ser o primeiro pra mim encher de nuvem. <laughs> <laughs> é boa? Boa não, ela é ótima. Boas tá vindas. Vai. Oh, obrigado. Vixe, mano. <laughs> Oxe, voltou? <laughs> Eita, meu Deus. Meu Deus do céu. Jesus. Ei. Ei. Eita, caralho. <laughs> Top. Chama logo a ambulância aí <laughs> Caiu? Quando <laughs> diz minha mãe, caiu no grugumim. Caiu no. Caralho, velho. É muito forte essa porra. O que, que é grugumim, mano? Agora aí, Não. pra explicar, então. só minha mãe tá naqui. Quando se engasgava, meu filho caiu no grugumim. Quando você comia o negócio, você se engasgava. Tava meio entaladinho, lá. entalado assim. Eu pensei que ia fazer isso era igual, mano. Quem Não. é o mais cachaceiro de vocês três? Tá, Cis. Oxe, mas rapaz. Mano. Ele respondeu com muita convicção, então deve é. ser muita verdade. Quantas, com qual frequência você consome bebidas alcoólicas? Rapaz. Caralho, é uma entrevista de cachaça agora. É, é Eu acho que é pouco tempo. A semana tem quantos dias? Sete. Sete. Eu bebo oito. Você inventa um dia pra beber. É, né? Mas é complicado. Eu não posso nem falar muito dessas coisas, não chegar em casa eu levo uma, uma mãozada. Mas eu gosto, Maro. Você não pita, não? Pito. Eu pito muito. <laughs> tipo isso, sabe? Eu gosto, a cachaça não dá, ela chama, é bom, né? Enfim. É. Ai, meu Deus, eu bebi, eu tô... Você é acostumado. Tô bebi, novo. Né? É acostumado eu eu bebi, sou, né? mas cachaça assim é difícil, mano. É porque... Essa aqui é cachaça boa, tá? Pela sua reação aí, não parece, não. Não, eu não, eu não dou virote. Ah, não, mas porque aquele negócio que sua mãe disse lá, caiu no... Cai no grugumim. É que o, o goto dele, o goto grugumim tá novo ainda, depois de... Bilaciar e toma tudo. Não é, caralho, eu tenho 31, <laughs> eu bebo desde os 18. Você tem quantos anos? 19. <laughs> eu tenho 31, porra. Mano, você tem 19? 19. Caralho, eu, eu aposto que todo mundo, quando não conhecia duvida, duvida. a face do João Gomes. Eu lembro quando começou a bombar as músicas deles, eu falei, caralho, da hora esse tiozinho aí. <laughs> esse cara canta muito, esse mano. Vai tá esse esse, cara. esse, esse cara velho tá manjando. Esse velho tá mandando muito, mano. Eu falei, caralho, mano. O Zé Ramalho foi pro piseiro. O <laughs> <Pô>, Zé Ramalho... <laughs> Mas aí ele falou, não... E o João, o João, não, né? Menino. pô, Meu pai se chama João, então o João eu tenho uma imagem de alguém mais então, velho. Não, é, era tipo assim, pô, João Gomes, pô, a música tá rodando, todo mundo, beleza... É um, ninguém fala nada com o velho, né? Aí quando descobri que eu tinha 19 anos, aí né? começaram. esse menino velho. <laughs> mano, é porque. Até a Simone, mano, tava. Uma... Oxi, oxe, oxe, Já começou a errar, começou Pera errar. Ele. Pera aí, Começou tá. errado. Peraí, menino, achei Já <laughs> tá expandindo. quando descobriu que era um menino novo, rapaz. Ah, Hoje, ah verdade. Tá vendo aí? Isso aconteceu muito com você? Tipo, as pessoas acharam que você era mais velho? Porque sim, eu fui, sim. sincero, eu achei isso. Quando eu vi suas músicas primeiro. É, é o, que mais, o que mais aconteceu, né? A galera pensando que eu era mais velho e tal. E o que, que você achava disso? Não, sabe? eu sabia. Eu, eu tenho a idade que eu tenho, mas eu achava engraçado, né, velho? <laughs> Pô, quando o Igão chegou é aqui. O é bonitinho demais. É, é chegou fofinho. Eu assistia vocês, né, velho? Ah. É, tipo, eu peguei a geração aí do, do YouTube, velho. Sim, quem que você assistia na época que você assistiu? Pô, comecei YouTube? assistindo o Windows né? Ah, o tipo, Indas assim, não tem como. Tinha, é, tinha não tem como, expressões. até eu também assisti. Aí. Aí quando eu comecei a assistir, aí já tinha uma galera que assistia YouTube, tipo, jogando bola, o menino que jogava bola assistia. Aí ele dizia, pô, tem um tal do Cossier, lá e tem não sei quem. Aí nisso ele foi tá ruim, apresentando. Né? Pô, ele, ele não sabe mais fazer vlog. <laughs> mas ele. Ele, ele, ele mas é ele, papai, ele é papai. Agora. É, mas, mas ele sabe agora, ele sabe ser apresentado. Pô, os, os Tipo, ele com tiringa lá. Ele a, o maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Pô, eu, aquele de sinuca dele tá, tá massa demais. A gente é. participou lá, mano. Eu acho que... Você tem coragem de participar do sinuca chique? Ele chamou, ele chamou. Então, ele falou, vai lá, cara. Então, tô só esperando ele voltar agora, que ele parece que tá nos Tá vai. em Los Angeles, filho. É, Pô, então. por que, que você tá dando cachaça pra não, eu não é, rapaz, já não, tô com copo, medo já. Não, o copo vazio Foi me irrita. Assim pediu, né? Não, não pedi não. Pedi não, não, não. Pedi não mas o pai também não bebe assim desse jeito também, né? Ele não abriu a boca, mas ele fez o gesto, viu? Não, não, Peraí. aí. Mas vi. você achou ruim? Não, eu achou tô muito o... agradecido. Obrigado, viu, meu irmão. <laughs> achou ele quase ia trazer um calpão, ó. Ô, de vocês Inclusive três... é a minha primeira refeição da noite, viu? Vai bater bem. Vai dar uma forrada. Se preparou para hoje, homem? Ah, mas eu... meu pai, meu pai ele é paraibano, né? O meu hum. também. Às vezes, para abrir o apetite, é, eu posso falar assim? com todo respeito agora... a seu pai isso aí é desculpa de pinguço. É, né? <laughs> com todo respeito, mas. Ô, eu tenho não uma. Abre, de assim. Eu é, também tá acho pintinho. isso, viado. O cara é toma uma aí, quando vê, tá no fundo do litro é só pra abrir pin... tá o apingito. E nem é. o é. nem janta, nem, nem come nada. Se comer vomita. Isso é desculpa pra quem é a, a esposa, alguém, a filha, a família fala, pá, ele. Não, é, é só pra abrir. Vocês já ouviram falar em buchada? Já, ó, Pronto. Já, ó, tem muita gente é que come buchada e agora eu vou tomar uma pra não fazer mal. É, é mentira. muita gente, é doido pra tomar uma mesmo. É só desculpa que é eu comprei o buchado. É porque buchado e duquete, combina muito. É, combina com cachaça. Sarapaté eu acho que sarapaté eu nunca comi, mas é buchado eu sarapate é eu o quê? O é sarapate bom. Sarapaté é, é o fígado do, é, do, do é. bode. A barriga ali Não, junta, o junta tudo. Sarapaté é só o fígado bem picadinho e bem temperado, né? É. Pô, deve com ser um bom. bom. É bom. É um masterchef. É muito bom. Só que ele é feito assim, você... Pica o fígado com o sangue do, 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 do fígado e tudo, entendeu? Você a não tira. Uma vez terminou um Sarapateu show... Sarapatel é muito bom. Mas eu gosto mais da buchada. Eu também gosto da buchada. Cê lembra, que a gente dois. terminou um show uma vez no Maranhão. Dobradinha. E foi comer o sarapatel com arrozinho. Me, me lembro, me lembro. Lá no Mercadão do centro Isso, do Maranhão. Isso, lá foi, foi em Codó, no Maranhão. Foi, foi. foi. Mano, mas vocês são de onde, cada um de vocês? Eu sou de Pernambuco. Eu sou de Petrolina. Pernambuco. Petrolina, Petrolina Pernambuco. É Pernambuco É, mas o. A Não, cidade. Eu sou, de, é a cidade eu sou é natural de, de Serrita, que é o interior lá de Pernambuco, cap, diz que é a capital do vaqueiro. É, eu fui lá. E, eu. e aí eu sempre cresci em Petrolina, onde ele mora também. Eu e eu sou Camposala. eu sou de Ceará, eu sou do Campos Sala, Ceará. Mas morei muito tempo em São Paulo também, em Osasco aqui. Sério? Ah, sério? Você, você morou, morou lá em, em Osasco? Um Quando você morou em Osasco? Mentira, oh, eu morei uma parte da minha vida, <laughs> quase mentira. 16 anos da minha vida aqui em Osasco. Caralho, mano. Foi, meu pai trabalhava no CEAGESP? Caralho, mano. E aí em a, gente, é, a gente veio muito pequeno pra cá e ficava nessa de entre idas e vindas hum. do Nordeste pra cá. E aí eu passei uma. Você fez muito amiga em Osasco? Muito, muito. Até hoje eu vou lá. Inclusive ontem eu fui lá ver os amigos. Nem dá pra imaginar, é, cara. Eu Morava lá no Roxdalezão, né? Os amigos Zão. dele devem deve conhecer pelo menos uns dois. Tinha uns dois fica... amigos Onde você dele. Era lá de gente tá. Eu era lá do Rochdale, pô. Rochdale cuspindo o chão a lagoa, tadinho. Era, rox que chama, né? Infelizmente, pô. Tem um dó da, da galera lá que eu gosto tá muito. Fiz? Aqueles dois amigos teus que foram lá cobrar aquele dinheiro, tu lembra dele? Lembro, pô. <laughs> Ele é fofoqueiro. Ele, ele, quis, ele quis ficar no meio pra ficar plantando discórdia. <laughs> ele é fofoqueiro. Inclusive, os meninos foram no Tô meu brincando. camarim cobrar um dinheiro. Aí eu falei assim, né? Não, o conta. Vitor... Não, na verdade, quem pagou pra mim foi o Vitor, tá ligado? Porque o Vitor é um cara muito... Ele é muito irmão. Ele me ajuda muito. Desde que eu cheguei na Top Events, um dos caras que mais me ajudou foi o Vitor Fernandes. gerado, né? É, e no momento eu não tinha dinheiro. Ele falou, pô, tá, assim, eu vou dar uma namorada com os caras, que os dois eram gays. <laughs> e aí... Porque ele é... Me bonitão, eu sou zoado, mas ele é metido bonitão, ele falou: dá uma namorada com os caras. Pera aí, tá aí já tá vacilando. <laughs> aí pagou. Tá pago, tá pago, tá tá pago, pago. pago né? Isso é, é, é conversa. importante. Tá fala, cara... é que parte é do que o paga? Uma vez a gente conversa. foi, Henrique e Juliano, eu vou logo rasgar aqui. Pera aí, pera aí. Pera aí, velho. A gente foi na casa do Henrique e Juliano, pô, uma felicidade, o cara convidou nós aí. O Vitor, ele fala muito alto, velho. Muito alto. Você não consegue ficar perto dele, às vezes, quando ele tá empolgado. Sai o da ele... cachoeira, Vitor. Principalmente bêbado. <laughs> Aí o Henrique olhou pra ele bem sério e falou: Porra, Vitor, você fala alto pra caralho, né, velhice? É porque eu tenho a garganta profunda. Aí... <laughs> aí, <velho. risos> oh, isso é uma história que o Tarcísio conta. Liga pro Henrique aí. Liga pro Henrique e Juliana aí, pergunta eu não se você. Não tenho, número, não, pô. Se o cara estiver assistindo, os caras vão comentar isso né? não, não, mas falei, é sério. Pô, o Tarcísio quando ele não tem argumento, nem algo pra se sair, ele inventa isso. Entendeu? Ele inventa essa é, história. Ele gosta de mentir. Ele gosta de inventar ah, histórias. ele é o mentiroso. Quem é o mentiroso? Taciso. Eu. <risos> <risos> Ah, né? meu, meu lugar, eu, você é o que é mentiroso? Então, é, é assim, por amor ao ah, ofício. Não é. pra prejudicar ninguém, é porque... É bom, não, na verdade alguém... a gente não mente, a gente omite, né, João? A, a gente, gente conta é, é, histórias. Conta, conta umas histórias pra... Já, já, já ouviu falar de Ariano Soassuna? Que? Ariano Suassuna Não. não. Era o, o escritor de... Um dos maiores escritores do Nordeste. Ele escritor escrita... de Alta Comparecida. Alta Comparecida. Oh. Aí uma vez fizeram uma pergunta aí, deixei. O cara já tomou? Então. E, aí fizeram uma pergunta. Mas eu é que divaca, sou um o né? Deixa eu dizer, eu. Um, você você tá deixa olha. eu terminar a história. Ei, aí perguntaram a ele. De qual personagem você mais se identifica? Eu, eu tenho certeza que é o João Grelo pela astúcia, pela inteligência. Ele não? É o Chico mesmo, pela mentira. <laughs> aí, Pô, né? O Chico era maravilhoso, era. É, é, Mano, mas tipo assim, quem de vocês três começou primeiro? Quem tá mais. Você é muito novo, mas não sei com qual a idade vocês começaram, cara. Cara, assim, eu acho que dos três, o que começou primeiro foi eu, né? Que eu toco desde novo. Isso. E tá eu toquei muito tempo aqui na noite paulistana. Eu fazia freelance de sanfona com as duplas sertanejas. Eu toquei em bandas de forró. Mas você cantava? Anti... Não... Eu já cantava, só que assim... Porém, eu não tinha condição de montar o meu projeto. Uhum. Porque hoje o artista que vem do baixo, de baixo, como todos nós aqui, a gente sabe o quanto sabe. é difícil. É verdade. Às vezes você não tem condição de comprar um instrumento, você, um microfone, alguma coisa. E aí, como eu não tinha essa condição, eu ia... Sempre vivi da música, eu nunca vivi de outra coisa. né? O, o povo da, da família do meu pai dizia que eu era vagabundo. <laughs> era foda pra entender, né? É, então, então e assim, eu, eu, porque eu sou um cara muito grato ao meu pai, porque ele. Meu pai e a minha mãe, eles eram os únicos que entendiam. Eu fui pai muito novo. Eu, meu filho, quando minha esposa engravidou, eu tinha 16 anos. Caralho, Nossa, eu, então mano. Então eu tive que cair para dentro da noite de São Paulo mesmo. Eu conheci ela no Nordeste, os para pra cá. Eu tive que cair pra dentro da noite aqui, metrosão. Aí eu... Entrava na Júlio Prestes, dormia, acordava lá em, em Jandira. Nossa. Acordava, tinha passado de Osasco. Pegava de volta e voltava pra Júlio Prestes dormindo. Puta que pariu, mano. Que merda. Então assim, eu comecei muito novo, mas os meninos também têm uma história muito, muito árdua, muito grande, assim, na música. Como todo artista que vem de baixo, não foi fácil para ninguém, não. Mas eu penso que eu fui o primeiro que começou, né? Tenho certeza que você foi o primeiro, sem, sem dúvida nenhuma. O Tarcísio, eu conheci ele, ele tocava pra um, pra um primo meu. É, há muito tempo, meu pai vendia espetinho junto com minha mãe. Tarcísio comeu muito lá. Cara, <laughs> para você ver como assim, eu acho que as coisas de Deus. Eu não é... era nem artista no tempo, né? Tassi? As coisas de Deus é assim, é inexplicável. Porque eu fui um tempo na, na, na cidade de Vitor, tocar ah. com, com o primo dele. Cara, e, e o pai dele sempre foi um cara muito gente boa. O pai dele tinha um boteco lá. E ele era meninão. É. Gurizão. E eu. <laughs> Nesse tempo eu já tomava umas duas. <laughs> e eu nem conhecia o Tarcísio. E o Liso, né? lá na cidade dele, não tinha dinheiro, eu ia pro bar do pai dele, pô. Com o Meio Espetinho. deixa anotado aí, depois eu pago do fiado. Até hoje ele dava meu pai, mas normal. Eu fui <laughs> pagar é um o pai dele mesmo. esses dias, o Maurício, falou: que é isso, pô, você é doido. O pai dele é um cara. Que foda. E aí mano, depois mano. de muitos anos a gente se conheceu. Isso, se meu pai encontrou. Quando o Tarcísio chegou na empresa, é, eu conheci o, o Tarcísio atra através de uma música chamada Sofrer pro Moreno, não foi, Tarcísio? É, composição minha. Eu tava. Fazendo um show, um, é, foi numa época de carnaval, eu recebi a música, o Giovanni, que é um dos nossos empresários hoje, mandou a música e falou do Tarcísio, falou muito bem, o Tarcísio já tinha colocado música com outros artistas, era com o, com o Zé Vaqueiro, e já tinha várias músicas tocando, e o Giovanni disse, Vitor, grava essa música que essa música é, é, é explosão, o nome da música é Sofrei por Morena. Aí, meu pai já conhecia o, o Tarcísio, Eu não conhecia. Mano, que doideira. Porque o Tarcísio não já era... é. cara, é um negócio. É, as coisas de Deus. Não é, que eu é seja doido, muito não. velho, mas é porque ele era, ele era menino criado por vó, que a vó dele ligava o ventilador dentro do quarto, ele empinava uma pipa, jogava bolinha de gudo no um tapete. tapete. Não, conversa. Ele era sempre... desse <laughs> jeito. Esse, é, é Isso que ele tá falando é brincadeira. Eu sempre fui um cara trabalhador, batalhador. Nunca Mas isso não quer dizer que, que o cara não ser trabalhador. Não, eu acho que aqueles meninos criados por vai é aquele menino que não dá um prego em nada, né? Que não faz nada da vida. Volta e outra, história. se sair pra fora de casa, pega uma gripe. Aquelas gripes, é que é de ficar sempre tá Sem dói. Aí Mas resumindo, coisa, aí, ele tá chorando. Aí, não, não tem imunidade. Eu aí. tenho um dos empresários que é assim. <laughs> ele tá aqui, ele tá aqui, mas não vou falar o nome dele, não senão ele vai ficar constrangido. Ah é, tá aí? Alô, ah. Bruno Tapajós. <laughs> aí a gente se reencontrou, velho. Ele gravou uma música agora que que foi onde tudo aconteceu na minha vida, né? Que é a nega. Nossa. Minha música. Nega, eu te quero. Aí Eu gravei com Vitor. Cara. E bicho. Tá ah, porra, porra, e, mano, porra mano. Pôcou, velho. Ou oh, essa música de explodiu um tipo muito, né, cara? cara? É. Porra. E a história dessa música é muito interessante porque quando o Tarcísio mandou para mim, o Tarcísio tava praticamente gravando ali o CD dele. Ele gravou na casa dele e o... o, o, o... foi no quintal da minha casa. O sozinho, sozinho tudo. Sozinho, não sozinho. Tinha, como eu falei pra você, eu não tinha condições. Eu tava já pensando em desistir, sabe? Quando você tá no seu limite, como vocês têm um podcast de vocês aqui, mas eu imagino que teve momentos que vocês pensaram, pô, uh -huh. vamos chutar o bode aqui, vamos desistir dessa porra. 2019, dar mano, eu tava tipo. É, mas... Mas antes disso aqui a gente tava assim eu acho que ah, não era hoje só vocês veem você os artistas, é que vem. vocês vêm é. recebendo aqui é, assim todo todo momento que vocês estão vivendo, porque querendo ou não pode para, assim com todo respeito aos outros podcasts, mas eu acho que é o que mais está envolvendo a galera jovem, a galera do momento, porque vocês estão trazendo muitos artistas das antigas e da atualidade, então Sim. eu acho que todo mundo passou por esse momento, e eu tava passando por esse momento quando e... eu conheci o Vitor e ele já bombado com a música Gravei me procurar, já tava estourado e ele gravou comigo, velho. E pra falar a verdade também, é, a gente nunca se apresentou no podcast, nunca. Vocês estão sendo é, o, é verdade. o primeiro. Não, eu, eu só me apresentei no o Sertanejeiro. No Sertanejeiro, só que Renato, os três juntos, os três juntos assim. Não, não pra gente é um podcast lá de um menino que tava começando lá na cidade. Eu na vi, cidade, vi, viralizou. Mas isso também, é muito da hora que você não, faz. Não, mas tipo assim, foi. Antes daquele que, que viralizou, pô, participei de um podcast que era pelo celular, assim, velho. E aí claro, o cara, é. e aí ele falou bem assim, quais os, os planos pro ano e uhum. tal. Aí eu falei, pô, acho que eu quero gravar um CD e tal. Porque é, meus vídeos já estavam começando a rodar, tá ligado? Eu fazia vídeo pra internet. Aí... Esse bicho um te... dia, velho, me agoniou. Você lembra? No aniversário de um, de um parceiro meu, de um pai meu, um meu, Júnior Paraíso das Frutas. <laughs> o João tava com o celular travando nesse tempo, acho que não, não tava nem estourado. Não, ele não tinha nem gravado CD ainda. Foi antes do projeto. Que tu começou a mostrar teus vídeos com visualização, só que o celular ficava travando, se lembra? Mano, é, não era? Pô, não, tipo assim, a minha história. A minha história, eu, eu resumo assim. Pô, eu escrevi uma música, e aí eu ficava. Porra, será que isso vai dar certo? Não, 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 nem isso. Eu já tinha muito ciúme da música, que eu nunca tava em canto nenhum, tá ligado? Já fazia os vídeos, mas, oh, pô, vou cantar nada, sei lá, da maldade do povo, sei lá o que, é que as pessoas podem fazer. Você com gostava isso, muito pô. dessa música. E aí. Eu peguei, eu gostava muito, pô, foi meu coração ali na música. Aí eu peguei e disse bem assim, vou, vou ficar na minha aqui. Aí eu tenho um amigo que é, o, que é o Giovanni, que é o sanfoneiro. E aí eu, ei Mago, bora escutar aqui. Arruma o tom, aí o Mago arrumou o tom. Ele, pô, essa música é massa, de quem é? Eu digo, eu nunca vou lá, eu não dizia não, nunca o maior ciúme do mundo. Aí, quando eu disse que era a minha, ele pegou e falou, porra, imagina, quem tu acha que quem vai cantar essa música? Ah, pô, sou muito fã do Mano Volta, velho, mas só que o Mano Volta não tá no momento tão bom. E tipo, a gente tem chance de mostrar isso a Tassis. Aí eu falei, pô, será que será que um dia, um dia Tassis vai ver a música e tal. Ai, e isso. E uma semana, aí a gente gravou um vídeo e deixou o vídeo guardado lá. A gente não mostrou a ninguém, velho. E aí quando foi um um dia, um dia assim, depois, tipo, na segunda-feira, um amigo me levou para almoçar com, com um empresário nosso agora, com com o Giovanni Guedes. Foda. Aí, tipo, quando a gente tava lá, ele pegou isso desse de jeito. E aí? E aí? Tipo, ele... que nem eu tô aqui agora, fala, Mas Nisso eu já aqui. tinha visto a sua canção lá no, já na, tinha me na loja de Nilson. Mas, e ainda e... não tinha ouvido essa A, a... a gente cantou junto Vocês até o vídeo. Um vídeo. Foi, Foi antes, lembro. você Mas, me for... ensinou a letra da música Mas, eu cantei. Não, você já tinha <laughs> gravado a música. Nesse, nesse, no vídeo já tinha gravado. Eu tenho certeza, porque oh, me escute. <laughs> Quando, quando, eu vou contar o dia que o Giovanni escutou a música. Ele escutou primeiro. Aí, tipo assim, porra, eu tava muito... Naquela onda de vídeo, eu sei que pra quem grava vídeo, pra quem tá, tá iniciando, é muito mais difícil, né, velho? Porque, tipo, uma coisa é o Igão começar com o Cossier, ele ter o cociel lá pra ajudar, que ajuda pra gente lá. Pô, e eu não tinha ninguém, tá ligado? Por isso. E aí, tipo, pô, o Giovanni sentou lá na mesa, eu fiquei que nem eu tô aqui agora. Tipo, o menino falando e eu lá escutando as conversas e tal. E aí, pensei que não chegou... Chegou a. A, a hora que ele saiu pra buscar um presente lá pro menino no carro, e aí o Nilson, que é meu amigo, bateu assim na mesa: Moreno, se você quiser uma oportunidade, é esse cara aí. E aí eu: pô, e agora o que, é que eu faço? Aí eu tinha um vídeo que eu fiz com, com o mago em casa, né? Aí eu peguei e mostrei. Aí ele pegou e ouviu assim, aí ele ouviu um bocado de ver, botou numa caixinha, e eu disse: Ó, oh, e parece que ele gostou. Aí depois ele se Deixei. É. O, o Gordinho vai cantar essa música. Caralho. Aí eu disse, pô conversa. Mano. A primeira coisa que eu disse, conversa, que ele vai cantar. Aí, é, aí mandou num grupo lá que tava, que eu acho que era o grupo só do do o Aí tá se ouviu a música lá e disse, massa, gostei. Eu nunca vou me esquecer disso. Ele disse, massa, gostei. E qual pô, que é a música? Ela canta, levanta cedo pra labuta que eu tô pronto. Eu muito conto com meu Deus que tá no céu. Eu tenho a senha pra correr em todo canto. A humildade é a disciplina dos sermão que mãe deu. Mãe deu a senha, meu cavalo já tá pronto. Em cima da cela eu mostro que eu mereço meu troféu. E hoje a gente tá, tá mostrando que merece muita coisa, mas quando o Tassis falou isso, e aí Tassis cantou a música, velho, e aí Tassis. O Tassiz tava no momento que tava, velho. Eu pensei... Eu falei com Deus, eu digo... Pô, velho, será que minha vida vai ser... Eu vou ser um cara que tem uma música foda e minha, minha história vai se resumir a é um cara que tem essa música... Que vai estourar na... Que, que estourou na voz do Tassis, que vai... Que eu não vou ser um cantor, mas... Tá tudo bem, tá na mão de Deus. Deus escreveu isso para mim, então... Vai ser assim. Eu, eu pensei que ia ser assim, tipo, que eu ia com, ter que... Ah, você achou que... A... Você não, não tava pensando em ser cantor? Então. Pensei, só Pô, Aí eu peguei... E depois eu e depois quando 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 foi nesse passeio aí, que eu fui pra casa de, de Júnior, de pra, pra conhecer o Tarcísio realmente, aí pensei que não é, é o Giovanni postou um vídeo aqui, eu tô aqui com golinha, porque eu tenho um nariz da golinha também tem, né? Aí <laughs> tô aqui com golinha, ele escreveu uma música para o Tarcísio, né? E aí pensei quando ele fez essa história, aí o Vitor pegou e falou desse jeito. Pô, é, quero uma também. Aí eu, Foi. eita caralho, agora eu tenho que ter uma música pra ele. Aí eu peguei e escrevi. Aí eu peguei e fiquei nessa intenção. Porque, tipo, eu tava muito preocupado com a música a primeira que eu tive, que é a primeira que eu escrevi, né? E aí eu fiquei, pô, será que vai dar certo escrever? Ah, não, tipo, eu fiquei muito preocupado com isso, sobre a questão, as questões autoral, que eu não conhecia. Até hum. hoje eu tô entendendo ainda como é que funciona. Mas aí, meu pai chegou como um cara que... que que foi muito importante para mim, pra minha vida. Ele falou, pô, João, não se preocupe com isso, não. Do jeito que. Ele falou isso antes. Do jeito que você escreveu essa, você escreve outra. Aí, quando, eu, quando ele falou isso, eu peguei e vi um sinal quando ele falou. Escreva uma pra mim também? Manda ele foda. escrever uma pra mim. Aí eu peguei e escrevi aquela. Meu pedaço de pecado, e corpo colado, ah. vem dançar comigo. Que até então era uma música pra eles, tá ligado? Até então era um. Era um não era pra ser. Por que você decidiu cantar essa? Não, e aí, tipo, eu peguei e comecei, tipo, como eu fazia vídeos pra internet, Sim. a galera começou a me cobrar, pô. João, cadê o CD, velho? E aí eu, hoje, eu não tinha condição de gravar. E aí o Giovanni falou que eu ia gravar um CD com ele. Só que aí eu pensava, pô, vai ser um CD por, por consolação, tipo, porque eu dei uma música e tal. Eles não vão me ajudar. Aí eu peguei e disse, mas eu vou pra cima. Aí eu comecei a... Aí eu comecei a fazer os vídeos, aí eu encontrei uma amiga, eu disse, pô, será que tem como gravar áudio aí e tal? Aí o tempo a música que tava na, no momento era na ponta do pé. Ô, oh, oh, mulher, impressionado uhum. nessa mina. Aí eu, pô, vou fazer o dessa música aqui na versão do Vaqueira. Impressionado no Vaqueira. Aí eu fiz as páginas vaquejadas tudo postando. Aí eu, pô, realizei um sonho aqui, ó, as páginas vaquejadas tudo postando uma música minha. E aí pensa que não. Depois eu disse, pô, eu vou fazer um, vou botar vou uma ideia. Eu vou botar o vídeo, a música, a música que tá rolando agora, aí eu boto uma minha e aí depois eu boto um, uma música das antigas pra mexer com o público, pra, pra tentar cativar a cativar, galera. Né? Aí pensa que não. Eu fiz o da, da música que tá rolando, aí deu certo. Com uma semana eu tava com 100 mil. Isso era muito, eu não sabia que era. Eu, eu pensava que era porque a gente tava. os caras ficavam, caralho, 100 mil em uma semana, velho. Ninguém tem que... Aí eu, pô, bora, bora agora pra outra, vou tentar fazer a outra. Aí a gente fez a outra. Quando a gente fez a, a um pedaço de pecado, que Nossa. que tipo, como eu não tinha acesso, contato com o Vitor, mas eu cantei, né? Que a, inclusive o Donan foi quem me me chamou para escrever no dia. E Dona tava com a ideia de: tô querendo te pegar de novo, tô querendo sentir o seu corpo. Aí eu, pô, e a gente tinha passado um bocado de tempo conversando. E aí eu disse: aí tem outras coisas para mostrar? Não, bora não sair mesmo. Aí eu peguei não deu cinco minutos, eu, eu tinha... Minha cabeça tinha dado uma. Bom, acho que... Eu tava muito inspirado, eu tava com muita vontade de fazer, velho. E aí quando fiz pedaço de pecado, aí tipo... A diferença foi que no primeiro vídeo tinha sido uma semana. É, acho que... Tinha sido uma semana. Cem mil? Cem mil, na outra semana um milhão, com o Pedaço Ai, de Pecado. Caralho, mano. Mas tipo, com um dia, <laughs> que isso? acho que um, dois dias. Isso as páginas divulgando? Isso todo mundo, todos os amigos e eu... eu e eu, porra, ouvi de um amigo, o nome dele é, é Paulo Feitosa. Quando eu comecei no TikTok, tá ligado? A postar uns videozinhos. aí ele pegou e disse: Teixeira, é, eu peguei, vocês fizeram o que com isso aqui? Ele disse: Pô, velho, isso aí não é, não é a gente. Porque eu tinha uns amigos que mexiam no TikTok, eu perguntava muito a eles, tá ligado? Porque eu não sabia mexer na plataforma. Até, até hoje, eu tenho, que nem eu falei no Twitter, eu não sei mexer, tá ligado? <laughs> Mas aí ele pegou e falou: oh, É assim, aí eu. Eu só cara, sei assistir os vídeos, só vou ficar é, rolando. É, eu aí, também, eu sou desse. Eu, eu também aí sou assim. passo o pegou, dia jeito. Aí ele pegou Isso não, velho. Isso aí não é, não é a gente que fez nada. A galera gostou de você. Aí eu peguei. Pô, aí, aí o plano da música antiga nem rolou. Porque nessa semana, tipo, não tinha dado nem uma semana de música. O Giovanni disse: Ó, vamos ali comigo. A gente vai gravar o CD. E aí aconteceu: a gente gravou o CD. E eu nem queria gravar o Tenha Senha. Porque eu tenho a senhora, uma música que eu tinha dado ao Tarcísio. Aí ele disse: Não, você vai ter que gravar essa música. Mas essa, esse seu CD, todas as músicas foram suas? Como que foi? Então, é, como. como eu, tinha duas, eu tenho duas músicas, eu acho, no CD. Aí o Dandan, ali é o compositor de aquelas coisas, ele e Eu só mudei uma palavrinha, que mais, eu, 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 tipo, só uma frase, que era: Quero ficar com você. Mas nem por isso eu digo que a música é minha e aí tipo eu comecei a, a pegar coisa que era mais minha mesmo. tipo quando a gente gravou a música uma música de Orochi, uma música de hip hop aí tipo aquela ela tem é de hip hop né tipo uma música que minha mãe escutava quando era pequena então então como eu queria fazer um CD com com as músicas tanto, tanto minha quanto quanto das antigas assim para pegar aquela galera que gostava que tava com saudade de escutar algumas hum, músicas uh -huh. e, e o mais engraçado que parece é que era tipo algum momento da minha vida eu sempre voltava para escutar tipo uma música que chama esperando você amado eu gostava daquela parte quero dançar com você quero dan e tipo como isso voltou para meu trabalho e aí eu fiquei e quando terminei de gravar o CD tipo a gente tava num trabalho assim numa semana de de estúdio e aí quando terminou assim eu eu fui pra trás de um carro lá no estúdio, o estúdio do Arine, e aí eu. Pô, eu consegui, velho. Pô, eu. Pô, depois de tanto tempo deu certo. Olha que, que loucura que aconteceu. Mas desde que idade você queria cantar? Eu sempre cantei nos no coral, né? Só que. Só pra realmente ter um, um plano, um projeto meu, foi no CD. E aí quando conseguiu, eu comecei a chorar lá atrás de um. De um carro lá, comecei a ficar todo emocionado aí. Ah, queria esconder só editou, A gente não... sabe, né, mano? Na nossa é, nossa luta, a mesma batalha. Nosso sonho, né? então, Mas aí... então, antes de você lançar o CD, você já era uma parada que todo mundo já sabia que ele ia. Já tava ah, viralizando, você é, já, já, já era bom. Já era, o diferencial, já é né? Eu acho que o diferencial dele foi que chamou, assim, na ah. minha opinião, né? Uhum. Ele veio numa pegada diferente, como você mesmo falou, vocês vocês achavam que era um cara velho ele um que era novo. muito bom a qualidade isso, um já, grave um moleque novo. uma voz zona grave tal Aí, acho é que você f... não vê você não vê uma pessoa de 19 anos cantando na no seu tom de voz não vê eu acho que não, acho que a grande sacada do sucesso hoje na minha opinião velho é, é isso é o diferencial eu acho é pra... que o mercado precisa do diferencial e pra você, você, ver, ver, você vê o Vitor ele tem a voz de um cantor é. de Arrocha mas ele canta é o piseiro é. que ele é muito fã de Silvano Salas então acho que foi o grande diferencial dele acho que foi por isso que ele aconteceu eu um gordinho tocando sanfona que assim o sanfoneiro, desde os tempos de Luiz Gonzaga, eu acho que tava... Pô, a não ser a... Dorjival, os caras estavam muito... Tava recuado, entra né? É aí onde entra a parada do, do, do que a gente passa, né, velho? A gente passa por um momentos difíceis, eu acho que às vezes é Deus dizendo bem assim, se você pode suportar isso, pode suportar essa dor, esse sofrimento é porque eu tenho um negócio melhor pra você. Agora você tem que ser paciente. É, e aí... é, Porra, eu... é Deus, ele, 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 ele testa as pessoas. É. Conta... Como eu costumo dizer, não tem, não tem fracasso, pô. Tem desistência. Não, não você tem. Você perde é. a paciência, você desiste, porque você fracassou muito. Aí... E às vezes desiste perto de ter alcançado, cara. Às vezes você quer desistir porque você leva muitos não, né? É. Às vezes é. você corre atrás, corre atrás, mas ninguém quer lhe dar a oportunidade Tantas de nada. Às vezes eu não tava no quarto, tipo, tem live de tacista a hora. Eu nunca fui de ter. Eu nunca fui da resenha, tá ligado? Eu hum. nunca fui de. de eu era um, um cara que ficava mais só na casa vó minha avó e tal. Só que, por quantas vezes tem live de Tarcísio, eu tava lá vibrando, velho. Porque eu sabia da história, eu sabia que... E tava lá só. E hoje eu tô aqui isso, do lado do isso. Que foda que é Isso que, isso, mano, isso que o isso João tá é falando é, sobre vibrar com o sucesso do outro. É, é muito importante até pra você mesmo. Porque hoje em dia é, é, é difícil a gente encontrar pessoas que, que torcem pelo sucesso da gente. A gente só vai encontrar pessoas que... que, que o que quer é que a gente se foda? Se oh, antigamente. Foda lá na frente. Ou ganhar mais que você. É, ninguém, que quer nem, ver, ninguém, ninguém quer ver você é. bem. É. Antigamente, eu um quero ver você bem, mas melhor não. Eu era um cara que, tipo assim, quando eu era mais moleque, sei lá, tal pessoa tava se dando bem. Eu falava assim, não, legal, mas podia ser eu. E, só que naquela visão, eu não entendia que era um pouco, tipo assim, calma. Uhum. Só que hoje, vai se um cara falasse, assim, mano, ganhei um milhão de reais, eu falei, que ganhei três. É, é, que é, é, que é. Mas mudou. Logo, mano. logo sou eu aí. Carol. <laughs> Eu vou falar um negócio pra vocês aqui, quem me conhece sabe, principalmente meus empresários um dos caras que tá marcando presença aqui, que é o Bruno. Eu falo pra ele direto, cara, é, o sucesso é, só vai colher quem merece. Ah, e não. sobre ter ciúmes, sobre ter inveja um do outro, é, isso aí não, não faz parte da minha vida. Até porque eu venho de uma família que sempre correu atrás de tudo, principalmente meus pais e. Minha, e, e meus pais, pronto. E aí, como é. Você? Eu acho que o sucesso é conquistado e que cada um tem seu espaço. Tem. João tem o espaço dele, Tassizo tem o espaço dele, e eu tenho o meu. Ninguém precisa diminuir ninguém para chegar a ser sucesso. E nem né? Que nem querer passar por cima de mim. É, isso. isso. Às vezes nem chega. E, e é se tudo. chega, acaba, ele, porque a é verdade. E o que ele tá falando é. aqui é muito verdadeiro, Vitor. É, é porque demais. quando eu cheguei, assim, quando eu cheguei na Top Events, é, ele, ele, ele sempre foi o cara da Top, porque, assim, ele sempre foi um artista Vitor é um cara muito artista, ele canta muito, ele tem a presença de palco. E eu cheguei com medo, porque eu, porra, eu não era ninguém. Você foi o segundo artista de lá? Não, na verdade eu fui o terceiro. terceiro. Tinha, tinha outro. Tinha Vitor, outro, né, que saiu da top e tinha. Aí eu fui o terceiro. Uhum. Aí eu falei, poxa, e agora, velho? Vou chegar é. lá, o Vitor Fernandes vai estar tá numa mala do caralho, porque <laughs> o Guri Imagina. tá estourado, uhum. né? Eu, com minha experiência. Eu conheci muito artista de palco. Como, como músico, que os, os caras, porra. Mete a mala. Queria tomar banho de água mineral, porra. Então, o Vitor é foda. Eu imaginei toalha isso. É branca. E quando eu cheguei lá, velho, foi totalmente diferente. Ele me recebeu. Foi eu e meu tecladista, que até hoje toca comigo. Velho, ele deu toda a atenção. Essa música negra, né? inclusive, eu, eu ia vender. Eu já tinha proposta pra vender a música. E, e o Vitor foi o cara que falou: não, não vende não. <laughs> tá acabando, eu já tô preocupado O Vitor falou, não vende não, não vende não Porque é a música é a música da sua vida, essa música E eu acreditei nele, ali Sem sombra de dúvidas Então o que ele tá falando aqui hoje é verdade O Vitor é um cara que ele pode bater nos peitos e falar Ele nunca teve esse negócio de ser é. maior do que ninguém A mesma coisa foi comigo Pô, você já viu a música Se for Amor? Alguém me fez, eu disse Aí, aí eu tava no estúdio já gravando, velho E aí eu disse, quando o Vitor disse, eu vou gravar que ele ia gravar um pedaço de pecado, que nem é, eu falei véio, da história. É, a gente tem que contar essa só, história. Só que, aí, só que aí, sabe o que ele fez? Ele, ele olhou assim, gravou a voz, aí voltou pra casa e chegou no outro dia lá no estúdio não viu eu ainda tava gravando, ele disse, João, não me sentia à vontade. Eu um velho. pouco. disse, João, ó, sua música já tá bem sem mim, velho. Eu quero, nossa, eu quero gravar é muito louco, ele, mano. ele. Eu quero gravar uma coisa que, tipo, assim, as pessoas a gente já sabe como as pessoas são. ele disse: Ó, oh, eu não quero uma coisa que seja tipo, pô, ele tá querendo surfar no, é. na onda do cara. Eu, eu quero uma coisa que seja nossa. E Vai aí, somar tipo, os dois. Aí cara. ele falou: Tu canta a primeira parte, eu canto a segunda. Eu digo: Ô Vitor, será que não seria legal se nós gravássemos um canto, um par, canto tá a parte da cantora? Aí. Pronto, vai ser assim. Aí ele pegou e falou a música, se For amor, que até então já tinha mostrado pra Tarcísio, pra ver. Na verdade, Só essa, que... música, essa, essa música, música mostra. Era Tarcísio, era pra ser minha. Essa música, ó. Oh, Aí ninguém se ver... gravar, Giovanni disse, eu vou guardar. Oh, pra você ver. A guia, a guia, a guia, eu não sei nem se eu tenho aqui ainda, mas a guia. Porque cara... a, gente, a gente tem que ressaltar aqui. Desculpa eu cortar você, João, mas sempre ressaltar muito o nome do Giovanni, Giovanni Gerdes, é. Porque o Giovanni é o cara do ouvido de Ele u. é um cara diferente. Quando ninguém acredita nas canções dele, essa música é, é sua. Aí ele guarda. Aí você. Igual é, é proteção de ele tela. É um que, foi uma tipo assim, música que a gente escutar. foi beber. Foi beber com os caras e ele falou, Godinho, essa música aqui, é sua próxima música. Falei, não, pô, tem melhores aí. Ele falou, é essa. Eu nem botei fé, eu gravei a música. Na verdade, hoje é a música que ainda me mantém no meio dos meninos, graças a Deus, que tá me deixando quente, é a proteção de tela. Quando bate a saudade, vejo as mensagens. E eu devo ir ao Giovanni Guedes abaixo é de Deus. Essa é demais. Quando. <laughs> Caralho, vou tomar mais uma, dose. Mais fala. É, a tá música tá dele é. Tá secando, é, é, tá secando, bad, tá secando. Né, tá secando. Xa, eu não sei o quê, mas toda vez que eu meu copo ele tá vazio. <laughs> Ei! O do João Ai. tá furado, mano. O do João tá, tá furado. Toda falando hora sério pode... agora, sobre o que aí, o João tá eu falando, falando aí. aí, aí, tá aí não, não eu xô, xô, Aí, tipo assim, no um dia que eu fui mais. No dia que eu fui mais. Mais Giovanni, conheceu o Tarcísio, aí ele botou essa música no carro. Assim foi amor. Aí ele disse: Deixei, João, essa aqui é a música. Próxima música do Tassis. Até que na guia, a guia é o que fazem antes pra gente escutar, tá ligado? Sim, uhum. Falava, em nome de Top events, sim, sim. aqui é Tarciso do acordeão, não sei o Até os caras falavam isso, tá ligado? E tipo, quando começou, O oh, mesmo que prometa me ama, eu digo, quando o Tarcísio cantar isso aqui, estou, estou o maior <laughs> do mundo. Aí, pensei que não, aconteceu de, tipo, foi a primeira música que ele disse que era pra eu aprender, tá ligado? Quando ele disse ter João, aprenda essa música aí para me ver o negócio. Véi, imagine. Eu não sei tocar instrumento. Pega o tom dela, falou deixa eu tipo, Como é que eu vou pegar o tom? Aí Nossa. eu. Nossa! Pô, peguei o minha João bicicleta. Verdinho, é, peguei na bicicleta. Eu andava com camisa verde, né? Não, assim, Caraca, você só veja, tinha essa camisa. Eu tô camiseta. que você era. Ah. Um... Novo. aí, ah, Não tava vermelho, maduro. Minha... Ele ah, falou, eu andava de camiseta verde, mas né? era mas eu entendi o que eles quiserem. Cortei. Corta o cara. O cara Corta essa é, parte, é, eu não sei não. Ei, tá, aí, aí eu vi que tem como cortar mais. Véio, eu <laughs> eu peguei... Mas pior que eu entendi, tipo assim, que novato, eu, né? novato né? tá aprendendo. O menino peguei... que tava começando a carreira, é isso que eu tô querendo falar. Na hora que, falar, que já foi muito fal... gra... Puxou um verdinho, Na hora que o Vani falou, velho, eu digo, pô, ele quer que eu aprenda a música. Aí eu mandei uma mensagem pra um colega meu que é mais mentiroso que eu. Eita! É o melhor é? de todos. O nome dele é Luan do Real, ele falou desse Ah, ser. eu conheço. Ele demais. falou, João, se ele mandou você aprender uma música, você diz, deixei. Tá, aprendi, mandei outra. Aí eu, pra mostrar que tava interessado, né? Aí eu peguei e disse, tá certo, já aprendi a cantar, só vou pegar o tom ali. Mas nessa, na hora que ele falou, eu peguei a bicicleta cara, velho. Fui na casa de Giovanni. Não, o Giovanni tá trabalhando. Eu digo, eu quero que você conversam. O <laughs> Giovanni, Giovanni é, é o sanfoneiro que quer dar. Aí eu, oxe, o Marco tá trabalhando, agora eu vou ali pegar a bicicleta, desci mais um pouquinho, fui na casa de um amigo meu tocar uma viola. Aí nós pegou o Tom, acho que era mi menor. Aí eu, ei, Giovanni, o Tom é esse. Aí eu mandei um áudio cantando lá com ele, todo empolgado. Aí, Giovanni, como um cara sério, ele só, tá certo. Aí eu, cara, ele não gostou não, não vai dar certo. Eu, só mandou um tá certo, é foda. Tem um negócio assim. Eu, é, a, aquele é, bem, é, porque é, o Giovanni é assim é, é, mesmo. Aí o eu... ficou do caralho. Aí eu, ele, cara, ele é aí, assim. aí, aí, aí eu disse, oxe, não, não, não bateu o clima não. Ele aí, não gostou não, hein, João? Aí eu, pô, mas o seu tom, eu sabia o tom é universal, o tom é universal. Se chegar em qualquer cara que tem instrumento, vai dar certo. Pô, quando eu sentei com o Mago de novo, um, eu não tava nem tão legal, acho que num dia. Eu tava, eu tava tão, tá ligado? Só que o Mago pegou e fez um negócio na cefona que era. Tarana, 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 assim, aí eu. Cara, é verdade. Eu vou mandar esse áudio agora pra Giovanna do muito a música. Eu, eu digo, é eu duvido ele não chegar e não dizer que a música tá boa. Aí ele mandou. Aí eu... Aí ele mandou o mesmo tá certo, uma parada parecida. Porra. Aí eu peguei e disse, é, mas quando for na hora de levar pro, eu vou levar essa música pro estúdio e vai ter o Mago tocando. Eu falei, por causa dessa parte. E aí, tipo, quando... Aconteceu, quando, quando o vídeo chegou lá, ele disse, eu não quero cantar, eu não quero cantar uma música que já esteja bem com você. Eu quero, quero que a gente Quero somar, ele. né? É Pô, porque... E o João, não ele já tava muito bem lá na região. Muito bem. E Giovanni chegou e disse, eu quero sua participação no, no CD do João. E meu pedaço de pecado, aí eu fui dormir disse, Caraca, meu pedaço de pecado já tá tocando bem com ele. Já é uma música que todo mundo conhece. Se eu gravar com ele, as pessoas vão achar que eu. Que eu tô até, querendo, a, até a Juliette gosta da música, velho. É, cara, que eu tô querendo cara, ganhar eu... algo em troca disso, entendeu? Uhum. Que eu quero, tipo assim, surfar, surfar na surfar, onda. E eu, é. eu não sou assim. Aí eu eu, eu sou assim porque chegou... eu, não, eu não fui criado assim. O que é meu vai ser meu e o que não, o que não for meu é, o que, vai para fora. O que é meu Deus me deu. É, meu. é, eu sou assim, eu penso assim, dessa forma. Aí se formou, eu já conhecia, eu conheci com o Tarcísio, Giovanni tentou botar no meu DVD, eu também não quis. Mas quando o Giovanni mandou pra mim, eu nunca vou esquecer, eu tava em Goiás. Goiânia tu faz, né? É lá. É, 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 ela. Lá. é, é lá, lá. É lá. É lá. É por ali assim. Tipo, é. Eu não sei se... Eu, eu, eu tô tá no G. Aí, quando o Giovanni me mandou é com, a um produção, com a produção da banda de João, eu nunca vou esquecer. Eu disse, caraca, Giovani, a música era pra ser de João desse jeito, eu juro por Deus. É porque eu sou um cara que eu apago as conversas, porque hoje em dia você sabe que isso aqui... A mulher. Não, isso aqui é. é, é um... <laughs> então, pô, aí, tipo, não, é, não, essa, eu cachaça eu... É meu, essa cachaça é boa, entendeu? É, ó, porque vocês não estão acostumados a beber. Não, ela, deixa, mas... eu, deixa eu terminar de falar, por favor, sem brincadeira. Isso aqui hoje é uma arma, você sabe, né? às vezes Essa o cachaça, a, a essa a cachaça aqui é muito boa. Às vezes o cara é roubado e, mas é porque e, ele e foi a nossa vida está aqui, pô. Eu já fui roubado uma vez e a segunda. Te, segunda vez já. Caraca, que inferno. É foda, aí eu fico é com medo, a nossa vida tá aqui. Tá aí. Tenho certeza que a vida de cada um de nós tá aqui. Sim. Que a gente guarda tudo, tenho certeza. É verdade, aí né? eu olhei pro Giovanni e disse. Caraca, a música era pra ser do João mesmo. Você tá vendo como as de coisas Giovana de aqui Deus aqui é aí, bem feita? Aí eu disse, eu, aí Giovanni disse. Eu, aí eu fui bem realista com o Giovanni, eu disse, eu quero mudar minha participação. Eu não quero gravar Pô, meu aqui, pedaço de pecado, porque, aqui, porque no meu ponto de vista. As pessoas vão achar que eu tô querendo surfar na onda, vão achar que eu tô sendo um cara que, que tá querendo tomar a música do João. Eu quero algo inédito. Eu quero somar. Aí já vamos no... então tá pronto. Aí, pronto, eu chego aí tal dia, vou pro estúdio, coloco a voz. E, em nome de Jesus vai dar tudo certo. Acho tu é que, que se for algum. amor, hoje é uma das músicas, se não for a segunda é, mais visualizada, é uma das terceiras, porque... Nossa, é a Acho função. que no meu, canal, no meu canal a música mais forte é a, a Se For Amor. Tem quantas no... visualizações, você sabe? Acho Quatro que 200 400 milhões. 400 milhões. Então, então, tipo. Caralho. Então eu fiquei muito feliz com isso, porque, porque Deus sabe do meu canal. o canal incompleto já atingiu mais um bilhão de visualizações, já foi, João? Ó, ó. que eu tenho umas conversas tudinhas com, com. Foi meu, isso, Dandan? Foi? Um bilhão já, um seu bilhão. canal? Não. O que dois atingiu, bilhões. em geral, em geral, atingiu dois bi. Tem que oh, ressaltar isso aí, tipo João. Assim. É legal. Tipo é, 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 Dois bilhões, filho. Dois bilhões, oh, acho que é uma tipo assim, atualidade umas conversa... para outras Aqui Orra, é eu mandando um a música de Luiz Lins, que é aquela... É, aquela canta... Mete um bloco nele, dá um... Porque é, um é, é um batidão antigo, tá ligado? É um batidão antigo, só que ninguém sabia. E eu era muito apaixonado. Quando o cara canta... Ele só quer te tirar de tempo E não tá nem aí pro que tu tem no coração Atende ele, que e ele eu... quer falar. Ó, oh, aí eu, eu tenho umas conversas tudinhas aqui com o Giovanna, ó. Véi, aqui ó, aqui é quando... Javone, eu... se for ligar a é chamada de vídeo, viu? Ele tá ligando, eu que ele tá assistindo. <laughs> oh, a gente não aceita tipo, áudio. Ó, ele falou, lá, eu perguntando a ele como era no estúdio, lá em Arena é 3 mil, consigo fazer um álbum até 10 faixas. Eu, como é que eu vou arrumar 3 mil real, véi? Aí, tipo, caralho, véio. Era o, o... Pô, aqui tem as conversas tudo, porque pra mim, eu acho que foi a gorra mais... Eu nunca... Aí eu mando na... Ele a disse, ó, Manda a letra da sua música, para mostrar a Taziz, e eu disse, porra... Pô, que é a cor mais valiosa que eu tenho. Pô, esse WhatsApp aqui tem 955 mensagens. A galera querendo. A galera que arrumou esse número, tá ligado? Mas eu não perco por causa dessa conversa, velho. Porque eu acho que foi Foi quando, quando minha vida realmente mudou, velho. Quando eu. Caraca, que é importante você ter essa parada, você ter um carinho uma lembrança dessa conversa porque... hein, mano. P P Olha o, só. Olha o que eu mandava? Eu mandava meio mundial, velho. Não tinha muitas respostas, tá ligado? Só que. <risos> conversa, <risos> Quando eu pedi uma música pro o João, é... foi aí, interessante. Ó. E os áudios dele é bom, que era bem pouquinho é... nesse tempo aí, era 3 40 aí mil. segundos. Aí eu, aí eu falei, ó. Ó, <laughs> <laughs> oh, oh, se liga, se liga. Ó, oh, velho, na moral mesmo. Tá bom, será que... Grava esse som comigo, hein, bicho? É sério mesmo, velho, todo dia... Porque se um CD era 3 mil, né, um só era 300, né? Queria gravar 10, né? Então ia sair 300, Travesti. Eita, meu irmão, tu é doido E ele, relaxa, boy, é... vai dar certo Isso não tem preço não, hein Que e... foda, mano E aí te... ele falou, e aí, João, nem falei com o Tassis ainda Quando tiver uma notícia, te chamo aqui Tô resolvendo umas coisas, e eu todo dia falando com ele Até que eu resolvi um dia, digo Pô, vou ficar aqui no pé desse cara Nada, vou fazer meus vídeos Vou fazer as paradas Aí ele começou a cuidar Quando ele viu que eu tava me interessando, ele começou a, a realmente cuidar de mim Porque, tipo, é é aquela parada sobre sobre a, a organização. Eu não sabia que eu ia precisar de um iluminador de um cara que fala um som. Eu dependo muito. Mas da... eu acho que não a... queria fazer. Eu, só eu queria... acho que quando as coisas é de Deus, vai ah, é. acontecer. Não e tem, aí... não tem. Começo. E aí meu pai pegou e falou: Quando, quando fala... a estrela tem que brilhar, mano, meu tem que brilhar Meu pai a primeira vez que que ele tipo faz foi uma caixinha de som. Que ele eu tava prestando uma caixinha para fazer o vídeo do meu pai se pecar. E aí a primeira vez que eu tava na bota Caixa, numa Caixinha, eu disse ó. Vai, vai daí, aqui no tem E eu disse, eu era muito amigo de um, de <laughs> um amigo <laughs> em comum dele, que se chama Massal, o um amigo em comum dele. Aí eu falei, pô, eu tô doido para arrumar a a, a, a abuse de massal para fazer os vídeos. Aí ele pegou e falou deixe ele. Não, velho. Eu tenho uma, eu tenho, um, eu tenho uma uma caixinha aqui JBL, aceita. Aí eu peguei e falei deixe jeito. Velho, traga. Aí ele pegou e Tipo assim, ele ia pra um canto, que era no, no outro lado da cidade e ele foi deixar lá onde eu tava, tá ligado? Foda. E aí, quando ele foi, foi fazer isso, eu não sabia. Eu voltei de pé pra minha casa pra, com essa caixinha na mão, que a caixinha pesada que essa febre. Aquela grandinha? É, é a caixinha... Não, o meu braço ficou desse tamanho aqui depois. <laughs> desse tamanho aqui, ó. Olha o tamanho do braço. <laughs> aí, eu, aí eu peguei com essa caixinha na mão. Aí o. o... Quando eu cheguei lá, meu pai, quando meu pai viu, pô, essa é original, eu digo, pô, foi o Giovanni que trouxe aí pra fazer o vídeo, ele disse. João, ele tá começando a cuidar de você agora, agora você tá encaminhado, eu, e eu não acreditava nisso, eu pensava que ainda era, aí no mesmo dia eu fui jantar, quando eu fui jantar, ele tava lá no mesmo lugar, tá ligado, e aí ele perguntou, quer ir pra floresta comigo? Aí nessa de ir fl pra Floresta foi onde nós tem uma, escutamos uma música. Floresta tem é uma cidade no interior de Pernambuco. Hum. Aí esco escolhei uma música e tipo, eu sempre fui muito mais de ouvir, tá ligado? E nesse tempo eu era muito, muito mais ainda, tipo. Quietão, sabe? Era mais sabe? quieto. Pô, eu chegava nos cantos e tipo, ele não me cobrava de ser o artista que chegava assim, tinha aquela presença. Ele apresentava eu a alguém, os amigos dele, ele falava assim: Menina, é deixa ele aí mesmo. <risos> <risos> ele é assim, ó. Ele é, é quietinho. É, é De jeito aí, aí eu peguei. É o caralho, esse cara. Ele, ele não tá tipo assim, porque eu até então, Umas pessoas já tinham me feito umas promessas, já tinham me dito não. E o cara que me disse sim, me aceitava do jeito que eu era, tá ligado? E as pessoas que, que não me aceitavam, queria que eu fosse outra pessoa e tal. E ele, ele não, ele aceita nós ser esses cachaceiros que nós é <laughs> Ele, ele acredita aceita. em até você. Até porque ele é pior do que nós. É, Só tipo, quem tipo, vai de teste no é o Paulo Giovanni tipo, Guedes. Ele cobra, ele cobra da gente o quê? Ele cobra da gente o quê? O trabalho, velho. ele cobra é, entrego ele, o tipo, trabalho, o resto é com vocês. E hoje, ele... a gente, hoje a gente também tem um projeto muito grande, porque, que é o Piseiro. Isso. E que é um projeto, assim, criado... Inclusive, até depois de eu falar do Piseiro, eu queria que o Vitor contasse também um pouquinho da história dele também, Sim. que é uma história do caralho. E assim, a gente tem um projeto... piseiro. eu pensei que eu já tinha contado, é. Não, tu só não, falou que eu... teu pai tinha um bagulho vindo de espetinho. Se tua é, história é. foi só isso... E que ele comprou <laughs> é? fiado e não pagou. Ah, e que então, ele comprou então fiado antes. e não pagou. É. Então antes, eu vou falar do é. patrocinador. Vamos falar, vamos A, vamos a falar. conversa tá boa, que a conversou uma Caralho, hora. Caralho, a gente foi uma... Primeira vez que a gente foi tão longe, a gente nem divulgou o bagulho, mano. Já falamos uma hora, já. É, Aí vai mais enga... uma, duas, três, como é? Vai quanto tempo você quiser. Aí, tá assim. Só lembrando que avião não dá ré, que tá um voo hoje. Mas dá tempo, dá tempo. Eu não tenho... Nem sou daqui, nem vim pra ficar. Aê, <laughs> Rapaziada. Aê, eu pensei que já o ia, ia mandar um... eu Ia mandar uma mensagem aqui todo emocionado. <laughs> Olha o manda. Traga uma cachaça dessa pra <risos> mim. <risos> Os caras falando uma hora do cara, mó bem dele falou: traz a, a cachaça. cachaça você <laughs> ver é, como ele é o é um Ele cara deve ser direto, foda. Deve certo, ser foda. tudo dele é certo. Deve é isso, direto, rapaziada. Beleza, adoro que vocês falem, mas traz essa cachaça aí, é. Vou <laughs> falar dos patrocinadores, falar da Playstation primeiramente, oh, certo? Playstation. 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 <laughs> João queria um João. Isso quer um, um Playstation? O, o dois. dois. O dois? Você é, queria o dois? dois, é dois. Não tenta Maísa, tá pô. bom de companhia. Eu amo a é de pequeno. Ixi. É isso. Eu fiquei sabendo dessa história. aí. Ei, não, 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 não. Não fala mais, não. não, fala não, cara, fala não, fala não falar, é, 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 não fala, é. Vai, vai, vai. Se não fala falar, mais, vai, não não mais, não fala mais. Não Rapaziada, Playstation nosso patrocinador, certo? Está com jogo para lançar dia 18 agora, o Horizon Forbidden West. Cara. O quê? Horizon Caralho. Forbidden West. É assim West. mesmo em português, fica como? Como em ah, português. Oh. Oh. Eita, peguei ele eu também. Jogo do PlayStation. Ah. <laughs> em Português. Presta. Jogo novo do PlayStation. Jogo novo do PlayStation. É exclusivo, é hein? É isso. Ah. Né? Ah, Eu não... ah, é, aqui, aqui somos todos viciados, viu? No jogo. É. Ai, jogo. Rapaziada. Ai, o lance é o seguinte: todo, Ó, a gente já falou ontem e hoje a gente tá aqui para falar que todos os animais desse jogo são robóticos. Tá ligado? Se chamam máquinas. Exatamente. São mais de 25 animais lá e ó, você fala... degradar. falar uma parada para você vai servir de equipamento <laughs> também para você para novas eu batalhas então bacana, é t... eu, eu acho que deve, ter... deve ser sim pega é. um e contra é. derrota ele serve para você ir pro próximo sim estágio. lembrando que tem animais aquáticos agora exatamente que no primeiro não tinha, agora, agora você tem. pode mergulhar na água batalhas terrestres batalhas aéreas e batalhas subaquáticas rapaziada e ó se você correr certo para comprar o seu jogo <coughs> até o dia 17, que é um dia antes da estreia Vai estar tá com até 18% de desconto. Então corre agora nas melhores lojas. Eu vou comprar o primeiro que eu ainda não joguei. E aí, a Playstation vai mandar o segundinho pro Copa. Vai. A galera né? que não trabalha aqui no Pode parar já jogou o primeiro, falou que é do caralho esse jogo. Então é isso, rapaziada. O segundo tá melhor, ainda. Horizon 4, Biden West. E como é que faz, hein, pra Playstation mandar um joguinho assim de graça? Porque eu fui comprar um jogo no um que... desse e tá, tá caro demais. Pô. E eu dou ah, uma roupa também, que eu tenho um lá em casa que eu Eu, tô... Ei, de eu aí, e a mãe viu? dele estamos botando ele pra <laughs> ir pra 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 escola todo dia na pisa, porque... Ei, Vitor, é bom te pedir que só a febre. Rapaz, eu tenho um Playstation 5 e tenho um Play 4 e tudo meu tem que ser comprado. Eu não entendo, eu me ajudem aí, pelo amor de Deus. E, <laughs> e os caras que você... são patrocinados <laughs> vão comprar o primeiro, imagina <laughs> é Eu pensei que era tudo patrocinado. Esse aqui é o pidão profissional. Eu aprendi eu... com eu você. Aqui, mas... cara, me me rapaz... deu um sapato, o sapato ei, é grande, eles ei, não Vitor, importa. eu boto o papel quero. dele. Ei, eu fora eu... de resenha. Vitor, pra pedir é pior que padre. Sério? E os, os potes chegam na mexer de mim assim, os orçamentos dos ar-condicionados já estão tudo pago. Aí o povo, aê, rapaz. Aí Uma pensei falta. que não. Não. E tá no bolso de vocês. <laughs> né, <povo? risos> Essa é. Oh, e o nosso outro patrocinador <laughs> é o iFood, certo, rapaziada? QR Code na tela, link na descrição. Se você baixar agora o iFood e fizer o primeiro pedido com o cupom pode PODIPAR15, você Obrigado, vai ter irmão. 15 reais de desconto no seu primeiro pedido. Então baixa agora o iFood, é pô, certo? Dá, dá tem... tempo de pedir agora e ainda lanchar ouvindo a gente. Exatamente, tem para todos os gostos e. Preços que cabem em todos os bolsos. Então, corra agora iFood, QR Code na tela, link na descrição. É isso. Caramba, o pai é tipo o seu esportiório, né? Você então, é pai é muito e bom. tá achando... não, é é não, não é é muito bom. O meu tá achando que aqui tem um negócio pra ele ler, Deixa Você só tirar a dúvida. Ele tela pronta ali, tem tela pronta. informação e faz. Ah, deixa eu só tirar <laughs> a dúvida. <bunda>. Você <laughs> assim, é muito bom. Esse jogo novo é... É, é De tira é o quê? É mundo aberto. sim. É só a mundo mina... aberto, a mina tem um ar. O Fortnite, aquelas ondas ali, não. Não. Vem é só oh. do tempo do Constrike ainda, pô, Eu... Não jogou mais. Não, você é do Curo tempo João, do, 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 do Mario, Super Mario. Que não, e aí? Peraí, jogo de CS. Veio é do não. Constrike pra cá, foi, não foi? O quê? Esse, Esse jogo de CS. Vem, vem, vem. É, você certeza vai ter que ir agora. Lá em Osasco, Eu também aí fazia com o jantar 12 de Red Governo. Era na La House, o dono da La House expulsava nós às 8 da manhã, tudo. Louco de Coca-Cola. E biscoito salgadinho. Era bom demais, você, Edu. Ô. Agora falando sério, eles, eles, você também não contou muito, muito Ninguém. da, da é, sua é, é só o João que contou. Meu é, o, o João ele é muito bom. Que... Mas, ele, mas quer que mas, eu diga um negócio? João, depois ele sei um história. <laughs> Rapaz, tu trabalha na roça, acaba velho. Rapaz, eu já vi tu cantando em cima. Em cima do um, no no caminhão. No caminhão. Esse carro já cantou em cima do caminhão. Caralho. Sabe? Toda vez que nós tá no canto. A canto, era de graça, fecha. Deixa eu dizer, <laughs> toda vez que nós cantamos no canto foda, eu não fico feliz, nem né, Por mim, não, é por causa de Vito, doido. Porque eu. Toda vez que eu vejo o vídeo Vito de Vitor Vito em cima do caminhão, eu digo, porra, onde é que Vitor tá, Você viu ele então, no caminhão? Oxi. Aí, pensa que não, os caras pegam e falam, pô, porque eu tô começando a fazer show agora, né? E às vezes a maioria dos comentários, porque tem muito isso, pô, o show de Vitor foi melhor. Eu fico, caralho, o show de Vitor foi melhor, Que né? da hora, que da hora. E, tipo, é aquela parada de, do que a gente merece, né, velho? Mas, peraí, você é, é da Roça? É, é, você é, é, é da Roça? Sim, sim, mas assim... Sobre o João tá falando aí, do show de vida é melhor. Eu sempre falei a João Antes de, de tudo, eu conheci o João antes dele explodir. Eu cheguei em várias pessoas e falei, o João, ele vai ser uma explosão. Mas o João não vai explodir, não. Quem tá mais perto de explodir sou eu. Que eu tô gordo, só a porra. A gente Mas também. vai continuar. Pode parar também, tá quase. Não, ah, mas, mas agora. Mas é ela, bem ela... maguinha, agora eu tô perto de explodir. Falando <laughs> sobre um assunto de, de, de sucesso. Do, sobre o João e sobre o que ele falou do caminhão. E sobre isso, de, de, do que ele falou de show... É... O João não sabe, mas o Javão sabe. Eu conheci o João através da música que ele falou que... Que, que, que passou pro Tarcísio, que foi... Levanta cedo, para do buta Não foi, João? Aí... Foi, eu tenho uma senha. Você tá passando aí, imagem... Eu tenho uma senha. Aí... imagem feia de mim, pô. Aí... É... Quando eu escutei a música, eu disse... Cara, essa música é muito diferente. E quando eu escutei a voz, Joana de João, você fez a guia, voz de volão Não, foi a guia, só eu a, só voz, sou... Não, só a oh, voz. Isso, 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 Giovanni me mostrou lá em casa, e, nunca e vou pra esquecer você ver. Na mesa. Eu só cantei na a primeira lá de Eu só tinha mostrado o vídeo da primeira parte. Ele faz a guia, aí eu cantei a segunda parte. Aí a segunda parte ele falou: vem aqui. Aí eu peguei, na hora que eu cheguei lá em Giovanni, eu comecei a caprichar, ué. Eu dei, agora ele vai escutar que eu canto também para para pra fazer uma guia, tá ligado? E foi tudo naquele dia do restaurante, naquele dia que eu fui almoçar uhum. e ele tava lá e o cara falou da oportunidade e tal. E aí eu vi escutado dessa guia. Isso. E o Giovanni é um cara que, que... Eu sou muito amigo dele. Muito. Muito, muito, muito. Quando eu vou fazer algo em minha vida, não só dele, mas de todos os meus empresários, de Rui e Salzinho, hoje eu considero eles como como um pai a mais na minha né? vida é, minha eu família. também considerar a mesma parada eu acho que a gente tem que ter gratidão a gente pode estar tá no, no maior sucesso do mundo se o ser humano ele não tiver gratidão porque ele estendeu a mão ele vai colher naquele momento os frutos eles são, eles são como o Phil, Phil Thompson para o Michael Jordan. É? É. é. caralho! É isso mesmo. Tá ligado, tá ligado. Ele tá assistindo tá a Netflix. É sério, irmão. Eu sou viciado. Mas se, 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 se o ser humano não tiver gratidão pelas pessoas que lhe estenderam a mão, acho que. Deus cobra lá na frente. É isso. E quando o Giovanni me mostrou a música do João, eu disse: pô, o João é diferente, né, né Giovanni? Eu nunca. Escutei como você falou, um vozeirão desse aí, parece novo, né? Um negócio. A Giovanni vou gravar o CD dele. aos os que vai dar certo em nome de Jesus. A Giovanni disse, você acredita? Eu disse, acredito. E uma parada, eu posso falar? Pode. Quando os caras pegaram e falar desse jeito. Ó, se ninguém entrar de sócio com você, vai só eu e você. Ele, o Vitor falou, tá ligado? Caralho. Pô, eu não sabia Acreditou dessa. Acreditou muito, hein? Eu falei agora. E a aí o Massal, e o, Massal, o Massal, que é meu amigo, ele falou você outra foda. parada. Ele falou de jeito. Se nem um cara da top que sai com você, eu vou e meu pai. Foda. Cara, e e tipo... é, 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 teve um é aniversário na casa de minha avó que o Giovanni chegou em mim e falou: Você acredita? Eu disse, Giovanni, eu acredito em você. E acredito. Quando eu escutei, ah, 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 eu disse, ele é diferente. Não tem ponto de correr. Cara, eu tava falando, parecia que é, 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 tinha alguém. Te usando palavras... pra você é, falar. Mas, eu, tipo assim, eu o Vitor, Vito, Vito a palavra dele é muito forte. O Vitor falou hoje que o Messi perdeu o pênalti, o Messi perdeu o pênalti, tá ligado? Ele eu ele falei vai... também. Tava na cara. <laughs> na moral... Nós somos. <laughs> na moral, é uma coisa que não tem explicação, tá ligado? Eu acho que, pô, toda vez que eu recebi um não, toda vez que alguém desistia de mim, tipo, dizia, pô, não, esse menino... Mas vocês acreditam então... que tem pessoas que sentem as e coisas? Aí, eu aí, as de... de... Tipo assim, chega uma pessoa aqui que não tem uma energia boa entre a gente. Você abraça. Aí você sente. Ah, eu, eu sou assim. Esse eu sou cara também. tá negativo eu eu também, ó, é, cara. Assim, cara. Eu, eu também sou, sou assim. O mítico, ele é, ele é uma é. parada. Ele fala assim, mano... Eu acho que as pessoas que são do bem é assim. Eu sou, eu o mítico do nada, ele chega e fala assim... Caralho, viado. Ô, oh, eu vi nós assim, ó, desse jeito. Tudo que eu falo que acontece... acontece Passam um seis meses. Aí eu falei, mano, lembra ele nem lembra. Eu falei, lembra daquele dia que você me falou isso? Ele... Ele se assusta, tá ligado? Tipo um dejabu, Vocês já tiveram né? tipo. Eu, visão? eu falo que eu sou um pajé, mano. Ele visão. Tem uma ele, ele, visão. É o não. místico. Eu sou, sou místico. T... Você já tiveram tipo visão, assim, assim, algo eu fui muito que. Nessa eu não. Vida. Tá... Ah, moleque! Tipo assim, você dorme, acorda no outro dia e tem uma visão e depois, com, a... com muito tempo, isso acontece na sua Essa vida. É ele, eu não. Eu, eu tenho Espera isso. Lá, Sério. Eu sou assim ah, também, mano. Juro. Eu juro por Deus. Eu nunca vou esquecer. Eu também, as pessoas chegam no camarim. A gente senta a energia, tipo, é. tem gente que vem o carregado. É. Vem. Pronto, hoje eu tenho uma parada que eu, eu quero nem mudar, mas tipo, como eu tenho um monte de show, aí às vezes eu atendo primeiro, tá ligado? Eu, eu, eu tô querendo chegar mais cedo agora nas festas pra atender os fãs, realmente. Porque às vezes chega um cara no começo da festa, velho, que ele só quer sugar o cara, quer tirar a energia. É, é, é. E eu é, digo, é pô, verdade. esse cara é chato, cara é chato. Eu falo mesmo, é tipo, ele, ele chega e diz <laughs> assim, não sei o que, não sei o que, você. Sei lá, com a, um assunto ruim, eu, não, não sei o que. Como papo você furado, assim que é? papo é. Furado. Pô, é porque assim. Porque tem gente que tá, tá com a gente agora porque a gente tá legal, mas é. se a gente ficar é. ruim... É bom que você sabe disso, é bom que você tem Eu acho que é. sua... nós E sabemos. parece que as pessoas não sabem vocês que vocês Vocês também sabem disso. Sabem disso. Não, sabe. a gente sabe. Lógico que sabe, quando você vê a pessoa Pode ter até copo. a carinha de besta, mas não é besta, não, não é, é igual, só tem a cara, é, só a igual, cara. tem dois canal aqui, tem dois canais aqui no meu celular logado. Ah. Tem um canal que diz bem assim, João Gomes cantou, esse canal tá com um bocado de milhão de seguidor, com aquelas plaquinhas que quando vocês ganharem eu vou ficar feliz, só o caralho. Sim. E tem um canal que tem 100 inscritos, que era com o tempo que eu fazia umas poesias e postava a galera se inscre... Nesse canal que tem 100 inscritos, tem, tem lá, velho, que eu sigo o Mítico Jovem, eu sigo o, o, o Igão Underground, e ah, tipo, eu não junto, sabia senhor. que isso ia acontecer na minha vida, velho. Pô, quando chegou a plaquinha de, de 100 mil lá e, e, e um milhão, eu fiquei, caralho, doido, um dia desse eu tava vibrando porque alguém conseguiu isso, tá ligado? Mas é então... porque é legal você ser premiado, assim, tá ligado? Tipo, é legal você Ah, mas é, você quer ganhar a placa, não é a placa, pô, é tudo que é aquilo que significa, tá é, ligado? Um dia, eu, tipo assim, eu lembro quando o Indo ficou de depressão, velho, eu dizia, deixei pra mim mesmo, eu dizia pro meu coração, pô, eu queria ser o cara que, que, que chega junto desse cara e diz -me assim, pô. Véi, né que é queria chegar junto dele e dizer, dá aquele consolo, tá lá? ser assim, aquele cara que... Aquele cara lado que dá aquela lado, força, não. que tá do lado dele. E tipo. Vocês fizeram um som, né? Então. E tipo, hoje, a, tipo, por tão. Por, acho que hum. a vontade foi tão grande de, de acontecer isso que acho que Acontece, que Deus mano. pegou e de pô, vou preparar você para você fazer. Chegar junto dele. Quando e é eu... de coração, né? Deus. é Deus, velho. Deus Ô, mas aqui, para que você é tava puro, falando? Não. No ramo de vocês, tem um empresário, tem alguém que investe, é muito importante? É. Muito? É. Claro. Tipo... Eu acho que hoje um artista, ele não vai pra frente sozinho, não. Ele é tem a parada... que ter um complemento. É a parada aí. do. Oh, vou dar o um exemplo, como você tá ligado, vou dar o um exemplo do Chicago Bulls. Hum. A organização. Pô, velho, acho que, tipo, os, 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 a gente somos os atletas, né? O cara que tá lá na luta Sim. todo dia. E tem a organização. Se a organização. O tipo, que aconteceu com o com, com Chicago, pai? Ele. Decair foi quando resolveu decidir que tire, tirar o fio. ao o Jordan disse: Eu vou sair. Uhum. Porra, se tivesse deixado, se tivesse deixado o fio, o Jordan continuasse com certeza. Ia ser uma carreira muito mais por conta que, não porque o, o Jordan fosse ter a mesma força, a mesma energia, mas porque era um cara que cobrava todo mundo. E se o time inteiro, se o time inteiro é, fica forte, se o time inteiro começa a lutar por isso também, então. A organização também fica forte, Sim. mas se se a própria organização é, faz a gente se prejudicar, a gente também vai, vai sair fora. Mas tipo, eu a gente tem com a gente, os empresários são uns caras muito verdadeiro. Tipo, eu faço eu fiz uma entrega em Santa, eu agora a gente tava tocando o nosso projeto Piseiro tava tocando no sul, velho. A gente tava tocando em Santa Catarina. A gente tava tocando pro impossível, tá ligado? Pode se dizer porque muita gente disse que o Piseiro não ia ser essa parada toda, tá ligado? Uhum. E aí a gente, pela estrada mesmo, pô, eu conheço o som de vocês, por causa de algum de vocês Mas tipo, o mais engraçado de tudo é que o Piseiro, ele chegou, a, a galera me abraçou muito, a galera gosta de dançar, a galera... O, o, mano, o Piseiro quando ele apareceu, cara, eu lembro quando eu ouvi o eu ouvi você Depois eu comecei a ver o João Gomes e Zé Vaqueiro quando eu vi vocês eu falei porra cara aqui foi na, na, na pandemia né eu falei cara que pegada legal sabe o que, Mas, que... É. e as lives foi um, <laughs> foi um momento que a gente foi um momento que deu tão certo e que a, a gente galera tava carente você disso, ver E, e vocês sabe todos qual é o diferencial? Os, oh, oh, os cantores sempre mais estourados no Nordeste foram o Safadão, o Xande. a rodada. A gente sempre conheceu esses caras. E hoje a gente, tá, é, a gente é próximo deles. Mas, é. tipo, um negócio que, que acontecia. O, sabe o que era o piseiro lá no interior? Era a pisadinha. E a pisadinha era tipo, lapá, pá, lá de nega, tá, tá, tá. O velho da pisadinha, e, tipo, eu nunca imaginei que eu ia cantar isso na minha vida, mas tipo, isso eu também não. Mas tipo, olha, olha, olha onde a gente chegou, tá ligado? Com, não, não, com, não porque a gente carrega, a gente é, é tipo, a gente é um derivado do forró, porque isso ainda é forró, mas tipo, olha onde a gente chegou com nossa alegria, com o nosso jeito de ser, as pessoas abraçaram nossas canções, então a gente. Pô, eu vi, o, eu vi o Tarcísio entregar tudo, velho, em Santa Catarina. Eu e tipo, pô, entregou tudo, tudo mesmo, velho. Escutar uma festa, você do início ao fim, porque quando, antes do ta, quando o Tarcísio tá tocando, eu tô lá no camarim escutando, e, pô, eu vendo aquilo ali, eu, pô, eu vi, nunca vi Tarcísio fazer isso numa festa. Hoje eu notei que hoje ele quis dar o, o gás. E aí, quando aconteceu isso, Santa Catarina e Paraná, que é o sul, -sul mesmo, é muito difícil o forró chegar. Glória e não. aí, quando a gente. Quando a gente Escuta, vê uma parada dessa, ver o quanto a gente tá se entregando pra isso. Até no Nordeste a gente se entrega demais, velho. Mas tipo, quando a gente vê que a gente tá chegando tão longe, a gente levanta as mãos pra cima e diz, porra meu Deus, olha, ó, ó que Bom parada. Nível. Ó que parada maravilhosa. É, sobre o que o João tá falando aí, em termos de, de chegar no sul, eu tava... Eu tava muito preocupado, né? Como eu falei, cada artista tem seu espaço cada artista tem, tem, tem seu aumento. E um dos, do, um dos meus empresários me mandou uma mensagem. Ó, oh, o sul é difícil. Então, é, tipo, já te é... consolando, né? É, se não tiver e... muita é. gente. Se não tiver muita gente. É, se não tiver muita gente, se a galera não interagir, porque às vezes pode ter muita gente, mas se o, povo, se o público é. não interagir com você, é a mesma coisa não tem, tem ninguém, é. né? Cê... É. Concordo. Aí o, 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 ele, esse cara que me mandou mensagem, o nome dele é Rui. <coughs> Ele é um cara que eu respeito muito porque ele é muito preocupado. Pelo menos, eu não sei com os meninos porque eu tô falando é. de ele mim é assim... nesse momento, mas eu acho que é com todos, tenho certeza. Pelo que eu conheço dele. Ele mandou uma mensagem: é, ó, tocar as músicas conhecidas, repertório pra cima, não deixa o povo morgar, é o Sul. É, o forró sempre foi discriminado, então. as pessoas nunca aceitaram, e não é à toa que o Piseiro tá chegando no Sul. E aconteceu o quê? Aconteceu e cara, eu fui o primeiro nesse dia, em Florianópolis. Como, como que era Santa... a festa? Foi quantas pessoas? Como que foi? foi umas 10 mil. Foi ah, é por aí. Mano. Não, acho que não, não chegou a 10 porque teve restrições. Porque, né? É isso. Mas, mas, mas foi um Mas, cara, Oi, gente, gente. Antes é, de é, eu, eu subir no palco, <laughs> o meu pensamento todinho, antes de chegar em Santa Catarina, era esse. Aí sabe o que, é que eu falei? Pra mim, eu, nesse dia eu fui fazer duas festas. Ele já tava em Floripa lá esperando nós. E, pô, duas festas eu fazendo. Aí eu. Na primeira festa era, tipo assim, ó, aqui é só artista regional e só você, João. Tipo, de, de novidade de pra galera. Diferente. E aí eu... Você fez? E aí? A gente fez. Eu fiz Balneário gaivota. Foi, gaivota. Aí eu peguei. Ixi, eu quando eu cheguei lá no caminho eu já tava pensando. A gente tava uns 40... Primeiramente eu notei que no sul não escurece. Meu é. Quando eu cheguei lá, três horas da. Três horas, três horas lá no Nordeste, três horas lá onde eu moro, o, o sol tá. Já tá se o sol tá dando na cara, mano. Aí eu disse, pronto, agora eu tô lá. Quando eu cheguei lá, parecia que tava de manhãzinha. Aí quando eu cheguei lá no, no show, pô, eu fui no caminho todo pensando, pô, se não tiver ninguém, ninguém lá, tudo bem, tá ligado? Mas, pô, cheio de carro, velho. Eu, quando eu vi um bocado de carro lá. Aí eu cheguei no camarim, os caras. Porque você não viu os ônibus que estão chegando aí, meio mundo de ônibus, meio mundo de van, a galera querendo lhe ver e eu. Mentiram. Isso é conversa, isso só, só pode ser. Aí, é. Aí quando a gente subiu no palco, velho, aí, aí o cara nota, nota que o impossível aconteceu mesmo. Pô, a nossa... no sul, né, é uma mano? coisa que eu falo para todo mundo. E nesse dia se quebrou tudo? O segredo do sucesso é você ser grande e se comportar como pequeno. E tem muitas vezes que é. Tem muita gente que hoje é pequeno. E quer se comportar como grande, às vezes Sim. quer pisar, quer humilhar, quer é, maltratar. Acho que eu tô falando o tamanho do João hoje. Mas é outra parada do Michael Jordan, né? O, o, Jordan, o João é gigante, quando mano. Chegou, quando chegou o Michael Jordan, quando chegou na. Acho que na, na NBA, né? Todo mundo dizia que ele ia ser um cara que é, não ia atender às expectativas e tal. E aí ele disse assim, pô, as críticas que eles, que eles faziam a mim não se comparava com o que eu fazia a mim mesmo. Ele se cobrava muito mais, então, então. tipo... Porque é então, é não bebe. Então é a mesma coisa. Não, tô tô só falando, me agora, agora, não. agora falando sobre o sul. Que eu tá, da dengue. Tá eu fui o primeiro, é, eu fui o primeiro. Em Florianópolis, Santa Catarina. E o meu pensamento era assim, rapaz, será assim, que quando eu subir no palco aqui, as pessoas vão cantar minha, minha, minhas músicas? Meu pensamento era esse, né? Um show que tem Tassísio. Tem João Gomes. Oxe, peraí, moço. É, eu não tô querendo me diminuir, mas eu sou um cara realista, verdadeiro. As minhas maiores músicas de sucesso, eu acredito que foi contigo. Que foi Nega, eu passei da uma música contigo que foi Roxinho, que foi uma que me ajudou muito. Não, eu sei, Pera eu te aí, entendo. Mas vai, o, que vai, dizer, não, falar, o que eu tô querendo vai dizer. Vai chorar? Ah, não, não é Eu não. falo isso sempre pra <laughs> ele, É porque Vitor é um cara de coração muito bom. É como eu, como o João. Só que ele é muito sentimental. Ele tem sempre. Isso. O cara tá estourado. Às vezes eu cobro ele, eu chego no show dele. Desculpa interromper você, mas. Não, você, fica à vontade. Fala. Eu chego no show dele, eu falo. Boy, canta aquela música tua lá que eu quero ouvir. Eu fico inseguro. Aí é? ele... Ah, mano, sério? É. Pô, mas aí quando ele canta, o povo... É, ah, responde. Aí eu, aí, pô, vamos pra cima, pô. Ele é... E ele é um... Pô, é, eu sou assim. Que é doido. Mas assim, o que eu tô querendo falar é que o meu pensamento era esse. Tipo, eu vou chegar no sul, será que a galera me conhece? Será que as pessoas conhecem minhas músicas? E quando eu desci do ônibus, chegou várias pessoas pra tirar foto comigo. Eu disse, caraca. Mas é muito bom quando você vai pra um lugar que você te acha que é né? isso é melhor você você ir com, com seu o seu jeito com seu modo sua humildade e ser bem recepcionado do que você chegar com ego sem querer respeitar ninguém querendo achar que é o tampa que as pessoas nem entendam é, sabia é eu, eu sou mais chegar em vários lugares onde eu seja recuado e ser bem recebido do que eu e achando que eu sou o tampa e Mas as pessoas... conta como você começou Tá da roça, será que mano. vocês vão deixar agora eu contar? Eu tô. Ah, eu louco. Sábado parada, Vitor <laughs> Michael Jordan. Tô... Você Jordan. é foda. Aí você tem que contar a sua história. Você é o que mais merece. Então, eu queria saber. Eu tô te perguntando já sete vezes. Você era da roça? Eu era, não. Eu sou. Aí, caralho. Da Aê. onde? Da ro... Mano, você trabalhava na roça? Interior de Pernambuco. Trabalhei se precisar, eu trabalho de novo. Foda. É. Eu é sou de um... Petrolina, Pernambuco, como eu sempre falei. Mas eu moro num projeto que se chama N6. É, quando eu falo projeto, é um lugar de áreas irrigadas, é. onde tem uva, manga, ban... Sabe a banana que tu come? Uhum. É eu que mando, viu? Ei, a, a uva manga também. É a uva é, e manga. A... Mande banana? Ei, é sério, é sério. Oh, a manga, eu que te mando. Diga você tá aí. Querendo. Ei, Otávio. Você Ei, Mitch. Ei, ah, Ei, Ei, ganho. Ei, ganho. <laughs> Ei, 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 Na moral, oh. eu, era, eu era técnico também. Agro... Eu Não, é sério, sério. Então, sem brincadeira. Então, eu tô tipo assim, um. a nossa sei, cidade, cara. a Petrolina, é a cidade é, é mais forte em manga e uva. No Brasil, eu estou E goiaba, né? Também, mais porque goiaba dá muito trabalho, porque tem. dá muito. Dá muito trabalho, a Goiaba, mas tipo, manga e uva, especialmente, tipo, assim, no semiárido, é o que mais dá certo, porque tipo assim, a uva, a uva ela não, ela, as, quando chove, a uva quebra, às vezes o, o agricultor Ah, Não, eu pé. acho que você tá se mas confundindo. Como, como a uva, é, como lá no, no semiárido não chove, e tipo assim, é, o, a irrigação chegou pra, pra mudar a, a vida mesmo, assim, e como tem vários eu não vou falar dessa parada. Não, eu mas, acho tipo, que hoje... Não, eu tô falando porque eu estudei, doido. É ah, sério. Sim, mas, tipo, a gente, a gente alimenta o mundo todo, tá ligado? Tipo, não, não existe lá em Petrolina... É verdade, que ele tá falando. ...rival de manga e de uva. Isso. Não dá pra ser rival de um agricultor que tá do seu lado. Porque, porque tipo é assim, bem, a gente tá exportando pro mundo. Então, Caramba. Petrolina é isso, não tá ligado? Não sabia, mano. Não sabia. Que interessante. Não, tenho, não tinha ideia. Petrolina é isso. <laughs> é, mas sobre o que o João falou em termos de dar trabalho mesmo, eu acho que hoje a Goiaba... Ela é uma da, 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 das frutas que menos dá trabalho. Mas você trabalhava com fruta na roça? Já trabalhei em verdurão com meu avô e trabalhei também em roça. Roça, roça mesmo. A minha avó, que se chama Dona Lourda, ela tinha... Uma... Ela tinha não, ela tem. O que se faz na roça pra gente que é de São Paulo e não sabe, é, mano? É, mano, por isso que eu queria saber. Você acorda 4 horas da manhã. Certo. Vai, vai, vai ajeitar ali seu pãozinho com ovo, seu cuscuzinho com ovo. Já deixa o almoço. Se não tiver nada Pronto. plantado na terra... Você corre atrás, vai plantar. Vai plantar uma banana pra você colher daqui a um ano. É. Vai um plantar ano. uma goiaba pra você colher daqui a três, quatro anos. É, é meu amigo. Caralho, a banana ela demora um ano. Um ano. Um cacho. É. Isso. Só que agora a banana ela é assim, ela, ela, ela te dá dinheiro todo mês. A goiaba ela te dá de seis em seis meses. A uva eu a acho u, que é... A uva é mais tempo, é uns quatro. É mais tempo, é. é. Imagina. É dois anos. Pra, é. tipo assim, pra uva crescer, ela precisa que... Tipo, assim, eu trabalho da que eu dei uma vez, pra tirar brota. É, velho. É a, a, tá é tipo é assim, a uva é muito complicada. Porque a uva, mas ela crescer a colheita toda, você tem que dar três podas nela. Isso. É. Ela cresce faz... pequenininha e cresce maiorzinha, tudo E tipo a uva. Assim, ela tem que subir ah. até lá em cima. A uva, ficar... no meu ponto de vista, o que você tiver na sua vida, você tem que investir. Pois e se você retorno. errar, pronto. Você não já tá lascado, que investiu tudo. Se você <laughs> errar, você acaba de se enterrar. Tipo Agora assim. também, se você acertar. Aí enche o bolso. Aí. Mas conta eu... a tua história que é tão bonita? Porque bonito. tipo assim não fica tão Vocês vão deixar? História. É, nós não estamos aqui como agricultor, né? Porque se você Mas é muito é, bom, mas é muito bom. Não, mas é muito bom, sério. Aqui aqui, aqui, mas tem tem muito... é burro, aqui em São Paulo é tem, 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 tem muitos nordestinos. E, e, a, gente, a gente fez vários shows aqui. Tipo caralho, mas eu acho que hoje hoje São Paulo, São Paulo e Rio de Janeiro é maior capital do Nordeste, mas eu acho que Petrolina hoje por ser uma capital, uma cidade que tem muita irrigação, eu acho que não tem tanto, porque aqui é mais Piauí, na é verdade. É cidade não. muito boa pra Piauí, seguir. Ceará e Paraíba, eu acho que é. Você acha que tem também. mais? Tipo, aqui em São Paulo é mais isso. Eu não sei, não, não tem... Piauí, algum... Ceará e Paraíba, eu acho. Mas, Bahia eu... também é muito forte é, aqui. É, e Bahia, e Bahia. Eu sei que, tipo assim, mano, tem muito nordestino aqui. Muito. Tanto é que, tipo, meus vizinhos, meu próprio pai é, é paraibano, tá ligado? Tipo, meus pais... Meu, meu pai é paraibano, minha mãe é, é lá da cidade de João. Ô, e tu acha... Caralho, mano. É valento, girado na gota. Eita, que povo valente. Não, mas conta sua história, viu? É. Então, é... Acorda quatro da manhã, faz um cuscuz com ovo, beleza. Sempre, né? Antes, antes de viver da música, minha, minha rotina é nessa daí. Até que Acorda idade? quatro da manhã, até os vinte e dois. Eu vivo da música desde 2019. As coisas começaram a melhorar aí. Eu conheci dois anos. Eu comecei a Perceba. estudar na Pronto, escola. Pronto, então é desde 2023. Então, eu né? comecei a estudar numa escola agrotécnica, que é, de, que é rural, né? Fazer agropecuária, eu estudava isso. E, pô, na hora que eu escutei, tipo, a minha realidade não era essa. Mas eu queria estudar técnico, eu gostava do campo, eu queria ver isso, né? Viver uma coisa mais perto da roça. E aí, quando um amigo me contou uma história, desse deixei. Então, não sei se vai ser sua história, Vitor, antes. Mas tipo, ele falou, pô, nas férias meus pais botavam nós para trabalhar, tirando, fazendo isso aqui todo dia. Aí a gente fazia uma, tipo assim, tinha esses exercícios de prática de, de, de roça, mas era umas, uma vez ou outra na semana, tá ligado? Sim. Mas quando um amigo falou, porra, quando chega nas férias, eu não vou, eu não vou ficar de bobeira, meus pais botam para trabalhar, e botam para tirar a carne da, da, do almoço aqui, botam para eu fazer essas coisas. E disse que só me aceita em casa se eu for trabalhador, tá ligado? Essas paradas. Na hora que eu escutei isso, eu digo, pô, velho, a nossa história, resumindo, é, é, é como tantas outras. E muita gente sofre também, tá ligado? Então, é, mas por mundo... isso que é, é, bom, é bom vocês falarem, todo mundo falar sua história, de onde veio. Porque tem tanta gente que vai se identificar e às vezes tanta gente que Com tá certeza. desacreditado, mano. É isso que eu tá. falei pra assim você no começo, né, Igor? Às vezes o cara acha que. Pô, eu fracassei, o cara não fracassou, ele tá desistindo. Desistiu, não, entendeu? Pô cara é. e, e hoje a gente conversa muito às vezes as pessoas falam ah os caras pagando de amigo não a gente não. a gente é fora disso aqui a gente conversa um com o outro a gente briga um com o outro chama a atenção do outro porque conversa. é verdadeiro eu acho que uma empresa uma amizade sem verdade não existe João fica chateado comigo eu fico chateado com o João Vitor fica chateado comigo, fica chateado com o e vice-versa, e a gente conversa é, no isso. final, se a entende. gente se abraça. É como se fosse uma família Engole o orgulho, engole o orgulho. É pô, eu errei, foi A família, por mais que ela seja a família mais unida do, do, do Brasil, ela, não vai, ela, ela, ela vai brigar. E tem agora ela tem que pra correr é. E agora... que é bom que dá, às vezes, né, na, quando você discorda, você gera novas ideias, gera, ah, tá, ah. entendi, tava errado. Mas sempre no final vai ter um entendimento. Lógico. E isso pro forró, hoje, isso pro forró é muito importante, porque antigamente o forró era uma classe muito desunida. Unida. O sertanejo hoje é o, é o top do Brasil, é. sem dúvidas, Por porque o sertanejo era muito unido, e o, o forró não era, e a gente dessa nova nossa leva, eu, Vitor e João, a gente é de casa, A gente mas tar, a gente vamos... é amigo de Natan, a gente é amigo de Zé Vaqueiro, Isso. a gente do é amigo do Xande, do, Xande, do os, Wesley... Do Wesley do Eric Land, toda isso, essa galera. Né? Da Mari Fernandes. Da Mari Fernandes. De todas de essas mundo. pessoas envolvidas no segmento. A, a gente tem que sentar se né? Porque, Sem tipo, exceção, assim, entendeu? Isso. Uma coisa que, quando a gente, nós três fomos encontrar, Fomo, fomo, a gente foi na casa do Daniel Alves. Fui me encontrado. Quando nós Daniel... quando... me encontrados na lixeira. É. Mas nós estamos ali do Viaduto ali pegando. Embaixo do Viaduto quando, quando me encontraram. acharam nós. <laughs> foi igual o Michael Jordan. Quando... É, o Michael Jordan. Michael o Jordan... Viu? É eu tô viciado, tô viciado. Mano, imagina não vi pensou... ele tá falando, tá dando exemplo do Michael Jordan. Pô, tem... Que isso? Só posso ser. Não fiz. Não É porque. É porque o Michael Jordan foi. <risos> é, <risos> é, ó, é, Mas uma parada que eu quero saber: Piseiro, mano. Quem, quem colocou o nome Piseiro? Porque eu não. Eu, então, eu... Cara, eu posso falar? Pode. Diga, diga três vezes. eu Eu fui e sou um dos primeiros artistas do Piseiro. E eu nunca vou esquecer, não sei se, se surgiu de outras pessoas, mas também. Eu conheci o Nelson Nascimento. Nelson Nascimento. E o breguinho chamava pisadinha, não era piseiro. Eu acho que é, o piseiro, pisadinha. na verdade. Eu, é um segmento. Eu, eu costumo dizer que é, era, que é tipo um movimento. Isso, pô. movimento. Eu acho que é como um movimento. Isso. Eu, eu penso. Tipo assim, o eu eu é penso igual o, mov, o O movimento piseiro é o quê? É porque. O forró era com banda, com bateria. Isso. O piseiro vem com teclado. teclado. Mas o ritmo, na verdade, é pisadinha. Isso. Tempo... Eu penso assim, eu penso. O falou que assim, piseiro é lugar cara. de dança pisadinha. É, é... é tipo eu assim, penso isso. ó tinha... oh, teve um também, tempo aí. Também. Tipo assim, antes dessas trends de TikTok. No, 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 no Facebook tem um negócio que é... tananana, tananana. Só tá pisadinha. É, aí aí tocava então tá alguém. Falando pisadinha, falando pisadinha. Alguém começava a dançar aí não sei o quê. Então, verdade. tipo... É, é... O que tocava muito, o, o Piseiro tocava muito, na verdade, na, na, no interior, no interior mesmo do, do, do Nordeste. Então, então, tipo, quem gostava muito de Piseiro era a galera do Nordeste. E por que tocava muito no interior? Porque essas grandes bandeiras de forró não tocavam nos interior. Quem tocava nos interiores eram os artistas da própria cidade. E, tipo, como não podia botar uma banda com, com metaleira, com é... bateria, não sei o que, botava, era só um cara que tan. Tá? Aqui, ó, com o, ritmo o que então toquitado. Igual o tipo... Franca Guiar começou. Sabe o que eu senti é. com o Piseiro, cara? O, o, essa geração de vocês, vocês renovaram muito e conseguiram chegar em lugares que. Eu sou do norte. Então, forró Você lá. Você é de onde? Eu sou de Belém. Belém do Pará? Não, é... É passado, A véio. gente vai tocar lá, viu? Ah, porra! dia do Alô, dia 19. Alô, então, Belém, Belém do dia é, 19. Belém é do Pará, forró, o Piseiro tá M. chegando. Tu gosta da música marcante de Brega? Lógico que ah, também, caralho. Ah, é, é, O é, Calypso mesmo, né? Porque o Calypso. É. Pronto, agora, agora a gente tocou num assunto legal: que o Calypso <laughs> não, é um, não é uma banda, é um ritmo. ritmo. é. é. Pra, você, pra quem não sabe, é, é um segmento. É, como é um segmento. Isso. Sim. Pô, é e máximo, depois só surgiu é. o Pô, Calypso, Calypso, velho, a, a antonia do Calypso. Eu amo de verdade. Isso é estourado. Faz tempo. Não, agora eu vou falar uma parada. Não foi um tipo, dos seus primeiros faz... shows? Caraca, você é do Belém, do Belém macho. Tô, caraca. Foi, tipo assim, quando. Acho que alguém postou uma. Acho que foi. Não sei se foi você mesmo. O quê? Pô, postou que tava, tava lá em Belém, não sei o quê, o meio de que de Belém. E eu fiquei, porra, velho, então ele deve ter escutado os bregas. Mas mas vocês vão lá? eu escuto você conhece ela, então, a Malu não eu vou lá Malu então sem o sol nem Malu a Lua. é top mano pô eu sou eu... a gente gravou o Raul Gil com ela não né não ali é a Brisa Star, né é a Brisa está Malu é, é Brisa ah, Brisa e aquela música é é da explorada. Malu é da Brisa que, que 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 Zé Vaqueiro gravou com ela é da Brisa é, é da Brisa mas tá estourado também lá no ah, Pará. Então é Vocês não sentiram isso? Que oh, por causa dessa. Já senti das, que das... a energia do Pará é, dif é diferente demais. Pra caralho. o norte pra caralho, é diferente. O no norte poxa. é outra pegada. É e é pessoas aí. Que a que, que é gente da gente. Que nos pô, abraça. Pô, nunca vi alguém tão apaixonado pela música quando o povo do Pará. Véio. Lá no Pará. É a galera é apaixonada é, mesmo. É outra, pô. Pegada, quando é outra as, pegada. Eu tava indo pra entrar num show em São João de Pirabas. Quando eu tava no carro. Vou começar a tocar uma música aquela nem o sol nem a lua a galera todo vai ah, é ah, Aí eu peguei e eu, porque a cantora que tá aí tocando esse de mim, aí os caras, não é cantora, não, é só o DJ que botou umas músicas antes de tu entrar. Aí o cara, é só o DJ doido. A galera. galera sabe curtir uma festa. Mas quem vê o mentindo não disse que curtir. ele é de lá, não. Eu achei que ele era da Barueri é... pelo Ele é... no dele, pô. Faz tempo é. que ele veio é pra é, cá, É, porque, né? porque eu nasci sei lá tô aqui em São é. Paulo já faz uma cota. Eu morei em diversos estados. Mas o que eu tava falando, o que eu, o que eu sentia foda do forró, era que o forró ele. Aqui em São Paulo ele batia, mas muitos lugares específicos. Em São Paulo, Rio de Janeiro ou no Sul, não batiu o forró. E com vocês. Com piseiro, mano, as baladas mais chiques, as outras é, baladas que cara. tocava eletrônico. Eu acho hoje que em também... dia é só piseiro. Mas eu mano. acho que a nossa geração, assim, porque, tipo, a geração da minha mãe, pra ela ouvir um forró mesmo, ela tinha que ir no CTN, na Casa do Norte, tá ligado? É, era só lá. Bem... É. Que verdade. Agora eu acho que a nossa geração, a geração que tá vindo também, principalmente. As minas, tudo. Cedeu escuta. um pouco de, tipo, assim, porque antes colocava essas músicas, essas músicas brega de velho. Mas sabe o que eu acho? né, Sabe o que eu acho também hoje e eu dia. sempre ouvi, e aí eu conto, mano, aí é bom, e coloque e aí, eu o também. pessoal também abriu um pouco o mão de falar assim, que é ruim. Então, tipo, ouviu e, e assustou. Mas é porque Pô. nós é do tempo da TV Globinho, é nós é que... de Dragon Ball, e Dragon não tinha Ball internet, Z, Naruto, internet, Naruto. Então a informação chegava... Naruto não vi, não. Naruto assistindo ah, é é é do assisti Naruto já agora, né? Eu sou do tempo do Dragon Ballzão. Dragon Ball Z também, assisti. Naruto. Ah, Naruto eu não assisti também. Ah, assisti muito. Eu, eu assisti com meu filho. É já falou aqui no pode Eu chorei muito assistindo Naruto. Todo mundo que assiste Naruto chora. É. Você chorou? Onipes chorou. Eu sou fã de One Piece. One chorou. Piece, eu assisti Naruto, eu chorei também. Eu chorei, eu chorei. <laughs> então, então, só eu recapitulando o não... que o igual é, é, falou, tá antigamente ligado. tinha esse preconceito. Tinha só tatuai, que nas periferias, foi. nas periferias, eu morei na periferia em Osasco. Toca, toca forró. Eu era gurizão toca. aqui em Osasco e eu nunca deixei de ouvir meu forró. Tanto é que os forró melhor que tinha, as baladas de forró melhor que tinha eram nas, nas periferias. Uhum. É, na onde, rua? É. No bar. Você conhece. vai ali no, no Paraisópolis, era da hora os forró lá dentro. Eu ia, eu fui, toquei muito nos forró lá dentro. Osasco, é, Carapicuíba. Então, assim, é, era um povo muito recíproco. Que você, é, não desmerecendo, mas às vezes a galera gostava, preferia ir no forró. Por quê? Porque ah, lá vai ter os nordestinos, vai ter a galera que a gente conhece. E era o um ponto de encontro, as periferias. É isso. Tá Verdade. Entendendo? É. Mas só que assim, é porque a gente também era, era filho de nordestino e tinha essa cultura. Às vezes, igual o Igão que é filho de paraibano, você é filho de... Paraense. De Paraense, caba lá do norte, aí não tinha essa cultura. Mas o forró sempre teve não, esse preconceito. Nas que lá em Belém eu, eu cresci muito forró. Então, tipo assim, quem era é, a né, inspiração de vocês? Porque vocês são dessa nova geração, mas eu acredito que vocês escutam claro. gerações antigas também. Eu, eu tenho uma inspiração. Eu falar sobre mim, minha inspiração sempre foi o mestre Luiz Gonzaga e Dominguinhos. Pelo meu acordeão que eu estudei. Mas cantando forró, Xande Avião, sem dúvidas. Foi um cara que eu ouvi muito. Porque até hoje, quando eu sento com o Xande, que a gente vai tomar um, eu fico lembrando de coisas que ele, nem ele lembra mais que ele cantou. Verdade, eu presenciei isso. Gordinho, como é que você lembra disso? Eu, Não, Xande, você cantava isso aqui eu peguei com você. Ele sentado, eu tava que assim. Que louco, mano. Ele, Dodival, então assim, eu, eu peguei muito isso deles, eu sou muito fã deles. Não. Do Safadão, que tem uma história também do. Safadão é foda Já eu, só, eu só, já, já eu da grande, da grande, E da grande Mastruz com leite Que a gente não pode deixar de falar da Mastruz Porque a Mastruz foi uma, uma das que... percussoras do forró Emmanuel Gugé, um cara Escutiu. muito inteligente é. Que eu acho que quem trouxe esse forró eletrônico de lá pra cá Eu acho não, eu tenho certeza absoluta Foi eles Que até o Frank também tocou a música dos caras no CD todinho Estourou uhum. Então assim, pô, eu não tenho dúvidas e acho que Meus ídolos no forró são esses aí Já forró. eu Vai já eu, a minha inspiração é um Silvano Salles da vida, porque eu sempre trabalhei o romantismo. E o timbre não nega, né, velho? Até ele fala assim, olhou, virou. É, muito fã, sou muito fã de verdade. Ele é o Silvano Eu sempre trabalhei o romantismo, também Desejo de Menina, outras bandas também que eu sempre fui fã. Eu sempre gostei bastante mesmo do Arrocha, Pablo, Tyrone eu sempre curti isso, minha vida toda foi isso. Você gosta da sofrência. É, eu gosto da sofrência. Eu, eu gosto daquela, daquela, <laughs> daquele tipo de coisa que é, bota a galera pra sofrer mesmo e beber cachaça. É tanto <laughs> porque que você hoje... é esse. É, você eu... gosta de sofrer beber cachaça? Na... Tu tá não, não, lado, eu não né? gosto de sofrer beber cachaça. Eu Oxi. gosto de, de, de passar esse sentimento cara... pras pessoas. É, é tanto que tudo hoje que eu vou gravar, eu, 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 eu quando eu recebo as músicas, eu presto atenção na letra. Porque o romantismo, você sabe que ele é difícil de chegar mas também entregar, quando né? ele chega ele é. não é passageiro ele fica uhum. e eu gosto de trabalhar isso eu gosto de falar de amor eu gosto de falar é, coisas que o ser humano está passando no dia a dia eu gosto desse tipo de coisa eu não sou muito ligado em negócio de passinho essas coisas eu não sou pode até demorar chegar um momento assim de explosão Nacionalmente, você já assim, viu o vídeo no TikTok? Fazendo tem uma passinho? sua que é muito é. estourada no TikTok. O vídeo no TikTok fazendo passinho, você já viu? Depois no, você no, pesquisar no, aí. Um não, vai vídeo aí. Não, não vai ver, não vai ver, não. Apagou? <risos> não, não apaguei, não. É porque não vai ver mesmo. Melhor não ver. Você vê. tirou? <laughs> não, é porque eu não tirei. É porque eu trabalho. esse é, eu trabalho Mas tem uma aqui. sua da Sandy. Não, só tem a ah, Vou Te Amar, né? Vou Te Amar, que é um piseiro bem <laughs> diferente. E tem, outro, oh, e tem outra música, a gente tava até ouvindo aqui algumas músicas, eu tava falando pro Gão. Ih, já já. Ah, Caralho, que... rápido. Ali saudade de solidão. Foi lançado <laughs> tem pouco tempo. Tá tirando Tem uma, várias. Né? Ele, ele. Eu, oh, que... oh, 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 Victor, eu tentei foi... também fazer um TikTok, mas eu sou, eu sou muito Quer horrível. Ver. Tem, tem uma... que botar a sanfona. Ó. É. Oh. Olha, então, ó, essa ele daí não, qual... pode... não, mas essa daí explodiu de verdade, foi. Vou bem falar bem. que eu não, não quero. Então essa eu vou falar que não quero. Como que funcionou essa rem... o, o remix? Porque a, a, a original posso... é. já tava bagaçada. Posso Ei, contar é a história dessa vice. música? Pode, é, mano. Pode. essa música é muito oh. louca, velho. Eu nunca vou esquecer a história dessa música. Eu vou contar o... a sua o... também. Né? É, é. <laughs> Cara, tá meio É, Mas peraí, tem como você cortar o microfone dele? Dois que ele não deixam. Eu não tô nem falando, pô, eu tô não, lá, eu tô brincando, do... tô, eu brincando. Calado, eu tô brincando. <laughs> fala, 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 fala. Vai falando música. sério agora. É, a... O Tarcísio pegou a. Ele é fino, tá vendo o quanto ele é fino? Fudeu, tá. Vai, conta a tua história. Não fala, não, não, não. Mas bora lá. É, eu já tava muito bem com, com a música Acaso, com a música Roxinho, que o Tarcísio gravou comigo. Com a música Sofrer por Morena, com a música é, Vou Te Amar. Tocando em... Em vários lugares do Brasil. Mas quando surgiu um um, um, um meme da música Caso. Ah, toca aquela música lá. Não sei se vocês chegaram a, a, sim, a ver. Sim. Qual que era o meme? Que o Vai cara... ver com o dia. Vai ver com o dia. Foi o Cauã que fez. Foi, foi. o Cauã. O Cauã que é amigo do João. O amigo do, do meu, João. ele fez. Ei, ele fez, ei, bota aquela música lá. Qual música? Vai ver Aí, com o dia. Vai sim com o dia. Nossa, durou muito, velho. Aí, velho. Aí só que, que aí tava tudo bem. Aí eu, eu muitas vezes quando eu vou dormir, como Deus me deu a oportunidade de brilhar no mundo da música, eu ia dormir e dizia, meu Deus, me mande outra música, por favor. Não deixe ser apenas um acaso, um, um roxinho, um, um bebê vem me procurar. Me mande outra música. Nunca vou esquecer, eu juro por Deus. Eu tenho pessoas que testemunharam. Que, que uma das pessoas é Rui, Rui tava comigo no dia, Johnny, que é um dos compositores de Vou Falar Que Não Quero. A música tem, se eu não me engano, quatro compositores, Vou Falar Que Não Quero. Aí o Johnny levou pra mim sete músicas. Nunca vou esquecer, eu tava numa cidade em Bacabal, Bacabal do Maranhão, que o Tarcísio sabe que foi um, foi um dos estados a, a, a nos, nos receber. Muito bem, Maranhão, eu sou muito grato ao Maranhão. Isso. Assim, você me deu a oportunidade de falar, assim, você falando da sua história e. Sim, pode falar, fica à vontade. Eu tenho que falar assim. Não, é porque eu tenho que, a gente tem que falar e agradecer o Maranhão e o Pará. Isso. Maranhão, que foi um dos paração. estados que, quando a pandemia pegou mesmo, onde não tinha mais onde tocar. E lá tava tudo bem. Tava Os tudo estados, bem, assim, Eles receberam a gente. E... Nos recebeu bem, a gente levou o nosso trabalho, levou as nossas músicas que estavam tocando. Aí eu, é, eu já tava precisando de, de outra música de trabalho. Aí o Johnny disse: Eu quero fazer audição contigo. A audição é tipo assim. Para, Bora para marcar guia, um dia né? para escutar tantas músicas. Eu tenho, eu tenho umas músicas aqui que acho que você vai gostar. Tudo bem, eu tô fazendo muito show, vamos fazer o seguinte: pega um voo para São Luís, que é a capital do, do, do Maranhão, e a gente se encontra. Uma cidade que, se eu não me engano, pronto, a própria São Lu, o próprio São Luís. A gente se encontrou lá. E daí o, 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 o Johnny, ele passou a andar comigo acho que uns cinco dias. Ao eu isso, tenho sete músicas. Pra te mostrar dessas sete, eu acho que você vai gostar de umas três. Eu disse, tudo bem. Eu só quero escutar essas músicas quando eu não tiver nada pra fazer. Quando eu tiver um, John dois Carvalho. dias de folga. John Carvalho. Que ele é o dono de Roxinho Confidencial. Vou falar que não quero, ele tem várias músicas de sucesso. Só o que amei também. Aí, eu disse, ele, aí ele disse: tudo bem. Aí pronto, peguei dois dias de folga. Eu disse, bora mostrar a música agora. Ele disse: bora. Aí ele mostrou uma, pá, eu não gostei. Mostrou duas, eu não gostei. Três não gostei, já ficou, só ficou quatro. Eu disse, meu Deus do céu, será que não vai chegar nenhuma música de sucesso para mim? Aí ele mostrou a quim, a, a, a quarta eu não gostei, a quinta eu não gostei. Aí só faltava duas. Nessas duas tinha uma Me dói te ver sem mim, que é dele também. E a última era Vou falar que não quero. Meu amigo, quando ele me mostrou Vou falar que não quero... Que alguns dos compositores são mesmo os mesmos donos daquela música, Romance Desapegado. A gente conversa sem usar palavras. Sim. Ah, meu amigo, quando ele mostrou, vou falar que não quero. Só o começo, eu já comecei a pular na cama. Eu tava no mesmo quarto do meu empresário. Que eu, eu, eu disse, não, eu tô no meu quarto, mas vamos pro quarto de Rui. Rui é um cara que não entende muito de música, mas é, é, você sabe quando a música é boa. É hum. o pai da empresa. Rui é, é o cara que dá a chamada, é o cara que é, deixa brigada. É. Sal, tem sempre Salzinho. Sempre brigou também. pelo Pizza. Fala em Salzinho também, isso. que é o cara que dá os conselhos. Todos. É um cara muito que tem uma visão muito boa financeira, Eu faço isso aqui que vai dar certo. Giovanni é o cara que escolhe as músicas. Rui é o cara que dá a pregada, que é o pai. É o pai, salzinho é, é o que briga que bate. É. Salzinho é aquele cara que... Que, que uma, faz que tudo a pela música, gente. Então ele é o cara mais que nem nós, né? Aí também tem, tem, tem os meninos, que, que é da Tapajós. Sim. Que é neto é. Tapajós. Bruno. Que é Bruno Tapajós. O Bruno é esse aqui, ó. Ele é o menino que a gente chama que é criado por vó. Ele é doido. <laughs> é. Não fala isso do cara não. Vai aí. terminar não, a história. Não, mas é falando bem. É um doido animado, doido. extrovertido. E outra coisa, resumindo, que o podcast que dos meninos aqui é uma hora. Hoje a gente tomou o quê? Nada, nada, nada. O Mitico já tá dormindo nada. aqui, ó. Eu olhei porque mandaram avisar que você tava tá com voo, caralho. É, tô com voo agora. Então, velho. deixa eu terminar. Aí, quando eu recebi a música, eu vou falar que não quero, cara. Eu pulei várias vezes na cama e disse: Meu Deus, muito obrigado por essa música. Porque eu senti. O artista sente, não tem ponto correr. E eu tô assistindo o um podcast aqui, a galera tá pedindo pra mim, você dar uma palhinha. Vou falar que não quero, só o refrão. Quando a saudade bater, cê vai chorar, Nossa. vai beber, vai ligar, querendo voltar. no nunca be. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca, falar que... Arroba, faz em quatro paredes, um quarto escuro. E você vai ouvir um eu te amo por segundo. Por segundo. Respeito respeito a garganta, viu? Isso aqui é aqui, ó. Cachaça, caralho. Acabou, foi. Ai, Deus colocou essa música que em minha lindo, vida. Foi uma lá música lá, que tá entrou muito forte bom. no sul, graças a Deus. Hoje eu tô muito feliz com tudo isso que tá acontecendo em minha vida. Quero agradecer a todas as pessoas que curtem o meu trabalho, que gostam da minha pessoa. Um beijo em nome da minha Top Events, em nome da minha Tapajós. Estou muito feliz de estar aqui hoje também pela primeira vez. Vocês aí nos dando oportunidade de mostrar um pouco da nossa história, do Sei nosso trabalho. Você é louco, a gente fica feliz. Não, é, é sério. Eu eu, eu, que... eu, de verdade eu, mesmo, eu nunca é é participei certo. disso. Eu sempre vi vários artistas, vários vários famosos, várias pessoas que, que trabalham com, com internet mesmo, Ei. tipo blogueiro. E vocês foram vi. o primeiro. E os caras é de nós, nós, né, velho? Os caras é, chegou, são, é. deixou nós mal. Ei, ah, ah mano, mano, vocês os que chegaram. Ei, eu pensei Ei, que ia chegar no pó de pau e grau tipo... Tô Ei, naquela panca, fica... eu... tá o... É eu ainda queria escutar do Storino. A gente Tem que mais fica preocupado. A gente que fica preocupado. Falou, mano, esses caras estão muito estourados. Será que eles vão chegar metendo a mala? Vocês já chegaram dando risada. João Gomes já abraçando, tá ligado? Eu acho que... Que eu, a gente tá falando com tanta gente foda igual vocês, tanta gente muito famosa, muito rica, muita coisa. A gente, quem assiste, imagina que quem é nesse nível é um cuzão do caralho, é um cara muito difícil. É, é uma o mina Paulo. É cu. <laughs> e, aí, e aí eu vi que não, mano. Pra vocês oh. terem esse sucesso, pra vocês terem essa caminhada de vocês, vocês são muito humildes, são muito foda, tá ligado? Então ah, não, é não muito tem foda que ser assim? Sim. Eu acho que esse é o segredo. Tem gente que consegue chegar, mas não se mantém. Porque tem que ser. Eu acho que tem gente daora, hoje que não tem que nem a metade boa. do sucesso que a gente tem, mas o ego deles são maior do que a gente. É. E esse não é conheço o erro. muita gente Esse, assim. é, o erro, esse cara. é o erro. Então, ver vocês três aqui se zoando e aloprando e falando, dá para entender o porquê vocês estão onde vocês estão, é, entendeu? É porque, caralho, vocês são muito humildes, vocês são muito da hora. Palhaçada lá, ó, tá de passada e palhaçada. Estão que... com medo que ele vai perder voo? Não, ah, dá tempo, dá tempo. Se preocupe, não. É, é... Rui e Neto já mandou uma mensagem dizendo que paga o voo. É. Caralho. Apenas. amanhã ah, eu... vai bater, Não, não eu tô, tô de boa. Só eu estar aqui, independente se eu perder o voo, amanhã nós pega outro. É, não, eu, eu só d... tenho medo de cada mulher em casa eu que vai brigar, <laughs> mas amanhã ela não, é entende. Sério, eu digo eu digo de verdade, eu digo onde digo. Sim, diga, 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 diga de verdade. É sério, eu vi vocês mu há muito tempo, velho. <laughs> é. Eu nunca imaginei estar tá aqui, tá, tá ligado? A mesma cor de vida e Tarcísio. Tácísio, foi o primeiro cara aqui, que era. <laughs> vai pô, vai conta a história, cara. Ele tá fazendo um fundo musical. Galera de Palma de 18, Tocantins estamos chegando. Uh, uh. Su su su. a história, pô. Te amor. O amor tão bonito. Agradecimento dos caras, pô. Igual aquele celesteiro lá do Nordeste. Agradeceu, Iguano. É a galera que a galera Joga a é baixinha que eu quero mandar um alô. Pra os contratantes oh, dessa. Eu não CDs. <laughs> alô, meu prefeito, ligo o jato que eu tô chegando. Ó, vocês recebem dinheiro de alô? É, recebe. Isso é, isso é isso no forró é mundial. É, isso é. Mas eu não consigo Ei. receber, não. Ah, porque eu consigo, ah. sou besta, velho. Que besta. Quando que alguém ah. levanta o celular, eu, eu fico. Eu, eu, não, eu, eu, não, eu não. graças eu a Deus, só assim, eu mando um alô. Tá? Eu tô aqui no bolso. Eu eu Existe. tenho um cara que trabalha comigo só cortando só um pouquinho João tá eu eu tenho um cara que trabalha comigo que o nome dele é Cuica aqui ele era produtor do maior cara do alô do Brasil de, depois de Zé Cantor dos Soterões que é o maior no forró, todo Zé mundo sabe disso. É o maior o, pro o Com maior era o GD Fernando Gabriel Diniz e o produtor dele trabalha comigo hoje Cuica então Cuica Gordinho, tem tantas luz aí eu já Pô, velho, já, já me peguei. dá. Já me ele dá é baiano, ele fala, pô, já peguei tantos aí, tal. Então, pô, vamos. <laughs> tu, já aí, me é. dá tua, tu já me dá uma pontinha aí, dá viu, O final piso, eu devolvo. Um então, assim, o forró é mundial isso aí, você ganhar um valor. Hoje mais não, porque eu acho que essa pandemia impediu a gente de viver muita coisa, cara, mas eu tenho certeza que mas Deus... Mas é, um de... é, é, é tudo Era. do jeito que Deus quer, É o que esperava, tava pra né? ser pra gente, né? É, não, eu... E foi eu... o momento que a gente teve a oportunidade de surgir, né, cara? Sim, então, é foda, né? Vocês explodiram num, num momento difícil, mas porém que foi necessário, ainda bem mais, que tinha é. vocês. Mais uma, uma coisa que eu digo pra todo mundo, as coisas. Sobrou é... vocês. Ainda <laughs> bem que. Não diga que vocês. <laughs> não, vai se fuder, não, foi, falou... isso. Vai, Olhos, vai, vai, não vai. foi isso. Ô isso, não foi isso. Você falou De... com o Rolisso agora. Não foi isso. Porque, porque, que tipo assim, sou... Ainda bem que tinha vocês, porra. Pra, é, pra assim, tomar mais gente nas lives, etc. Piseiro, estourou muito. Mas né, é, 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 é uma coisa que eu levo comigo, eu, os meninos também levam com eles. As coisas é do jeito que Deus permite. Não adianta a Na hora você... dele, do jeito dele. Então. É. Você demorou quanto tempo pra estourar? A vida toda. que eu toco desde os oito anos. Vim <laughs> estourar com 27, Caralho. 26 pra 27, né? Que eu... Então, assim, foi a vida toda. Mano, né, e tocar véio? o que ele toca é muito difícil, parceiro. É. Ele é bom, ele é bom. O gordinho acordeão. é bom. Eu sou fã, fã de verdade. Ô, toca canta Eita, assim, aí. agora eles falam acordeão diferente. A gente fala acordeão. Ac... A gente fala acordeão. É porque o R, bem bonito, R, né? o R do paulista é muito... Acordeon. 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 Oh, você A que... gente fala acordeon. Tipo, acordeon. fala assim... Sanfona. Fala sanfona. Acordeon. Sanfona. acordeon. Sanfona. É. Tipo o paulista fala, ah, vou aí. no show do Rick Renner. É Rick, Renner. <laughs> Rick Renner. Rick Renner. É, o Paulo? eu vou no show do Rick Renner. Caralho, me ficou meio gringo aí esse negócio, Rick Renner. Cara, cara você viu, viu com o nome cochilo? do jogo que ele falou agora? Como é o nome do jogo? É que eu tenho que entregar pra Mark, então eu tenho que falar Horizon Forbidden West. E se não tivesse... Fala aí esse jogo. Horizon Forbidden West. Já, entendeu? Não, o cara é foda, né? Dele rola mesmo diferente é, das outras. Não sabe nem o que ele falou, mas ele consegue. Já o Nordestino fala uma coisa muito simples: cavalo pra nós, cavalo. É carralo? Carralo. Carral. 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 Vaca é raca. Ram! É, é. hum. hum. é, compadre. Lembra? Roma rala aí, a rural vai arrondar. Esse cara oh, é, que tá esse é o palhaço é é Caçarola do Ceará, pô. Ramos <laughs> o reuma! Hum. Isso escutar a Só uns um sapo de Manoel Gugel. Da Márcia Escolheta, Manuel, você vai ouvir isso aqui e depois você vai lembrar. Só tocava isso aí, pô. Ah, morreu! Mano. Ah, morreu! E eu escutava. Mano, eu era moleque. Qual é moleque. E que projeto vocês estão fazendo aí? Pro, o é, projeto é Piseiro Mas vocês estão fazendo show juntos? Como que é juntos isso? Juntos e misturados. O projeto Piseiro, na verdade, <laughs> na verdade, <laughs> é, é, é eu, Vitor e João, mas sempre tem outro artista da Top Events. Que é, Tem Diego Souza, Pisadinha de Luxo. É agora entrou também o Marcinho, o, o Massinho Sensação, Massinho Sensação, que é faz o parceiro isso. da gente. Um cara menino muito, muito, do, muito bom, bem, muito, muito bom. Já veio aqui? Um cara, não, tem que, mano, faz ele aqui. Ajuda Massinho. a gente, faz o seu. mas ajuda não, ele vai vir aqui. É, é, aqui. Não, é, não, é, é o sonho do Marcinho também. Ele tem história, eles têm uma história ele é maravilhosa. Demais, é, ele tem uma história maravilhosa. É um menino muito bom também. É do bem. O cara, como é que vocês vão fazer turnê? Vocês três estão juntos? Então a gente tá fazendo um projeto piseiro e tipo assim. O nosso projeto... Meu irmão, vai lá pegar seu voo. Tá tudo certo. Não, eu não, eu não tô preocupado com o voo, não. Eu não, não vou... mas eu tô preocupado com o Eu com não vou pegar um voo, não, mas vou no banheiro agora. Vai ah, lá. O projeto Piseiro, tipo, a gente, a gente leva o nosso cartaz, né? Pelo momento que a gente tá vivendo. E é um projeto, assim, muito simples. A gente tenta... Hoje a gente tá organizando muito mais pra tentar mostrar o que é o Piseiro às pessoas. Porque a, a... assim que a gente chega nos lugares, a pergunta principal é essa. O que é o Piseiro? de onde ele veio. Então, a gente tá tentando mostrar acho que pro Brasil que agora a gente tá rodando por muitos lugares, é. o que o que é esse? Então a gente tenta levar nosso coração, a gente que entregar tudo que a gente tem e a gente conta com com muita gente legal para ajudar a gente a chegar que lá. E tem outro projeto, projeto né? também, por falar além do Piseiro, tem o Visto também, que junta todos os artistas do Nordeste, que tá eu, João, Vitor, Natanzinho, Zé Vaqueiro e Xandavião. Avião. A gente Credo. não pode deixar de ressaltar Na... porque o Xande falou disso. O Xande falou é desse um projeto, projeto que vem com muita força no Nordeste. Já... os estados que foram abrir as capitais já estão quase todas esgotadas. Então vamos pra cima. As capitais. Aí... aí tipo o Natanzinho assim. Natanzinho, toma água também, viu? Na moral ali, cava velho. Fala no Natan pedindo quando tem umas zé pensando Ei, no tá Natan assim. Nós já tomou ah, sol. É o único que o Batista contou. Só a que é muito doido, velho. Eu gosto dele, ele mas ele não para, né? E a energia dele é demais, ele parece que ele tem sei lá, bicho. Ele é 15 anos. Muita <laughs> gente compara, compara ele para. lá ao Gabriel Diniz, Ele mesmo falou isso. Tipo assim, é, o Gabriel Diniz é tipo uma uma inspiração para todo forrozeiro. Tipo até para mim como inspiração, Luiz Gonzaga, cara velha, cara de vaquejada. Mas, tipo, a parada do, do Gabriel Diniz era porque, tipo, não tinha como não ir no show de Gabriel Diniz e dizer, pô, o show foi foda. A energia dele Não tinha como não dizer ele era... isso, tá ligado? Tipo, entregava tudo. Eu lembro que no último ano de 2019, pô, tô me arrepi arrepiando todo. Pô, no último ano que de Gabriel Diniz, quando ele te estourou o Jennifer, eu olhei assim, eu só ia pra festa quando era de graça, porque eu não tinha condição. Aí, tipo, eu, eu também, estudante, né? Era dois, eu, eu não era estudante, não era. Que eu, eu parei de estudar com Aí, 14 anos, eu ia mesmo só na hora da gravação. Eu, eu sei que quando disseram, quando lançaram a agenda, a festa de Gabriel Diniz início assim, no quarta-feira. Eu digo, pô, só vou na de, eu só vou no dia de Gabriel, em 2019. Eu só vou no dia de Gabriel e nos outros dias. Não eu, eu, não, eu não vou, não vou contar vou, aqui na escola, né? Porque eu, tinha sido meu primeiro ano na escola federal. Aí pensei que não. Quando. Quando disseram que ia ser na quarta-feira e tal, uma semana antes, anunciaram que ele, ele, tinha, ele morreu, né, velho? E aí eu, pô, aí eu não fui no São, João do, no São João da Cidade nesse dia. Eu não fui de jeito nenhum, velho. E o show, inclusive, pô. era de, dos nossos empresários. O é show é do Vale era de rua e de salzinho. Caralho. Mas eu não fui, eu, eu é. disse só só Rapaz, vou, eu, tenho, um, eu só, tenho. Até hoje eu nunca fui mais no São João do Vale. Você vê como Gabriel. é as coisas. O Gabriel, Ela pra quem foi. não sabe, era, um dos, era, era meu sócio. Foi quem? Foi um o um dos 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 que a galera fez com minha vida. ou oh, é é a minha carreira. Caralho, Tem vídeos de Vitor cantando com ele, né, Vitor? Foi um dos primeiros caras a me dar a oportunidade de subir num palco com mais de 30 mil pessoas. Caralho. Nunca vou esquecer. O Gabriel. Falou que esse cara falou, era, era. Sabe o que a Ademar falou? Sabe o que a Ademar falou de você? Quando o Vitor chegou na top, o, o, o Gabriel já tinha amizade com. com com o Gabriel já tinha amizade com todos. todo mundo. Com, com todo mundo. neto, com Bruno Aí, tipo assim, quando. quando na, verdade, a... é, na verdade, a Top é e a tapajós. É. Tratava, é, tratava não. Tem, um, tem, Mas, tem o Gabriel hoje com o filho. Vite, quando, quando chegou todo mundo com a dúvida, aí o Ademar, que é, que é hoje o cara que. É, que cuida a, das, que das que nossas cuida doses. da gente. Ele é o cara que é o fono da gente. É isso. É. Ademar falou bem assim: João, quando o vídeo chegou na Top, que alguém perguntou, você tem certeza que vai investir no. Tu tomou minha dose, vixe. Quando, quando eles. Você mas tem, o é tá assim. Ei, você, tem, você tem certeza que vai investir no piseiro? Será que vai dar certo? Gabriel disse, você tem você ainda alguma dúvida? Se você perguntar esse marrom alguma vez me bloqueio. Sei lá, ele falou alguma que parada foda, assim, tá ligado? Mano. Vo, oh, você pode falar o que quiser. Se ele quiser e... coisar, eu vou só, tá ligado? O Sobre o que o João Gabriel. tá falando aí, independente de qualquer coisa. O Gabriel, uma vez, ele chegou em mim e disse: Boy, se o piseiro não der certo pra você. Você vai cantar outra coisa. Se não der certo o Piseiro, você vai ser artista. Você vai cantar. Se não, não der certo o Piseiro, nós vamos pro sertanejo, nós vamos pro forró mesmo. Não, vamos eu cantar de isso. tudo, mas vai dar certo. Ele era muito positivo. E eu tinha combinado de gravar uma música com ele, com o Gabriel Diniz. Já tava tudo certo, já tava tudo planejado. Já tava, já tava tudo articulado. A música já, já tava no jeito. Eu já tinha colocado a voz, só faltava o Gabriel colocar. Eu nunca vou esquecer, eu tava sentado no, apa no, meu, no, no apartamento com meu guitarrista, eu disse Tô muito feliz, muito feliz de verdade, que as pessoas sabem de onde eu venho E eu vou gravar uma música com o GD E ele gostou da música, ele que escolheu a música é, Ele disse que me mandava voz daqui a dois dias E do nada a gente recebeu uma mensagem no grupo que A gente tem um grupo, né? Eu acho que vocês também tem, vocês Sim o avião que levava o GD acabou de cair. Na verdade, não foi isso. O avião que. Muitas pessoas achavam que ele não estava dentro. Todo mundo tava rezando, né? Uhum. Pra ele não estar dentro, assim como eu. Mas quando começou, todos os jornais passando, macho. Deu uma dor aqui em mim que. que, que, que... Eu pensei que eu não ia suportar. E a mídia vende coisas demais, né, Às vezes a gente quer acreditar que é mentira. É. Né? Principalmente você que teve uma. Nossa, que que... Eu ainda tive. Foi, um... foi pouco. Meu vínculo com ele foi pouco, mas. O pouco momento que eu tive com ele, é... eu percebi o quanto ele era verdadeiro comigo, entendeu? Você vê que a gente não teve nenhum vínculo com a Marília. Tava marcado isso. a gente gravar. E a gente sentiu, eu mesmo chorei. Isso. Quando eu tinha um disseram... show com ela. A Gente, tinha. Dia 8. A gente cancelou é do um em... dos episódios não, mais importantes. Era nós dois, pô. Eu acho que era você e ela. A Marília. Lá Ó, a gente a de Marília, ela, a gente fez o projeto de verão, né? Lá a em Maravilha. Maceió. Ah, era. E você ela ia encerrar. Maravilha. Ela ia encerrar o projeto Mas de verão. Com ela, ah. ia lembra aí, disso? Né? E aí no dia que aconteceu a fatalidade com a Marília, a gente ia fazer o Pode para com Lula. E a gente falou, não, não, não tem como, mano. A gente tinha um... O go... Brasil nem... parou, mano. Oh, e eu Vai. nem a conhecia, mano. Você lembra a cidade que, que a gente estava? Que dia triste. E você Marabá. imagina o tanto de vidas que nós perdemos com essa pandemia. Mas não é porque ninguém é melhor do que ninguém É porque pessoas passam mensagem mais forte que outras Sim Todo mundo é igual, todo mundo de é Deus, igual Somos seres humanos um golem, é. quando... Mas tem pessoas que vêm para deixar propósitos yeah. e mensagens E eu não tenho dúvidas nenhuma Que a Marília, o GD, Cristiano Araújo Todas as, as... as pessoas a, a, gente do sabe, do a, gente, a gente sabe que a morte chega pra todo mundo Não né, claro. é isso? Sim. Uhum. Mas eu tenho certeza que A gente que tá aqui nessa mesa agora Não imaginava que a, Maria, a Marília ia partir assim Pouco Não, mim, nunca Ia? Não, é, é, é foda quando eu chego, alguém chega e diz assim: pô, a Maria tava falando de você em tal dia, falando com. E, e tipo, ela me, ela me marcava em algumas paradas, tá ligado? Ela me acompanhava. Pô, eu tava só contando os dias de conhecer, tá ligado? Então, tipo. Foi, foi Foi uma parada que. Ela fez uma live. Pô, não aguentei, velho, no dia, eu no também dia não. a gente tinha show para fazer, velho. Mas sabe que Era eu, eu e acho, ele no mesmo dia. A, eu e eu acho muito importante ver você, que vocês começou a colar com o um GD, por exemplo, e conseguir contar algumas histórias, poder mais falar sobre essas pessoas que são maravilhosas e às vezes as pessoas não conhecem, mas só de saber, mano, que essa pessoa era maravilhosa, já dá uma paz no coração, sabe? Tipo... É porque você sabe que Pô, hoje em quem, dia... quem é forrozeiro hoje ama GD. É. E quer assistir GD. Porque, tipo, ele era o é, cara. Ele, ele era, era o cara bom. no show. Ele também. era o cara que se chamava o Rei da Ousadia, né? Ele era diferente. <laughs> ele era o cara. Muitas pessoas hoje nos julga sem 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 pelo menos trocar uma palavra com a gente. É. Quer, quer, quer nos diminuir, quer nos deixar para baixo. E mesmo. E, ó, evita. Eu ah. acho que o certo, eu só posso te julgar quando eu <laughs> conversar contigo. Eu vou falar conhecer, um negócio né? engraçado é. agora. E mesmo que pareça ao contrário, muita gente vai querer fazer o mesmo. Porque é o que aconteceu com o Jorda. é ou não é? <laughs> Pô, velho. O Jordan ganhou três campeonatos. E a gente dizendo que ele não ia ganhar por causa de aposta. Não sei não? que. Não, era, não? Sim. Diga, fora Não, sem contar aqui, então, todas tipo... todos esses todo esse anos jogando basquete que a gente vem representando aqui. Então. Não, mas fora, mas fora de resenha, mais fora de resenha. É porque quando eu fico. Ei, eu, quando eu fico inspirado numa parada. jogando <laughs> basquete muitos anos é é fico... atrás. É porque quando eu fico. É que eu ápice do atleta. É porque quando eu fico inspirado num negócio, só eu só falo não... isso. Mas, mas é tipo, bom se inspirar, mas, pô. Mas, tipo, pô, quando a gente alcança... Pro... Não, eu tô falando um exemplo aqui, tá ligado? É o meu exemplo mais principal agora. Não porque eu tô viciado na série. Mas, pô, quando ele alcançou o, o, o máximo, quando todo mundo gostava dele, alguém tentou falar algo negativo dele, tá ligado? Então é vai assim, acontecer isso na nossa vida. Mas é assim, mas, tipo, João. A gente é. tem que pensar sempre no lado positivo. Nem Deus agradou que... a todos, né? Jesus é assim. tinha o poder de acabar com o mundo. Que ele era o filho do dono e ele foi pra uma cruz representar o amor e representar a gente. E não pensar ele foi pra uma cruz, então, quer dizer, quem é Tarcísio do Acordeão, quem é Vitor é Fernandes, Victor. É. quem é João Gomes, assim, diante dos olhos do ser humano, sempre vai ter um, dois para criticar. Cara, vai viver a história, vai viver. Então, assim, não tô falando que somos perfeitos, mas se cada um viver a sua história, cada um viver a sua realidade, e hoje, como o Igão falou, como o Dico falou, a gente é inspiração para muitas pessoas como vocês são. Sim. Então, isso. Assim, então a gente tem que pensar muito nisso. Hoje não é pensar em quem nos critica críticas são válidas, claro, porque para o crescimento. Porque a gente cresce com as críticas. Isso. Mas a gente tem que pensar que tem pessoas que que nos fazem grande. Isso. E olha pra gente, porra, aquele gordinho ali, ó, é feio pra caralho, toca essa fone tá estourado. Não eu sou feio feio pra... é mesmo feio. Eu sou feio pra caralho, eu vou tentar cantar e vou chegar lá. Então, tipo, Daora. tem muito isso. Entendeu tá certo, mano. Né? Tá é os é caras que... os cara, os cara lá do norte, os caras do nordeste, paraense, é o mítico lá do Pará, tá fazendo bagulho. Isso é uma inspiração, também, né? muito bom, velho. Não tem tipo dinheiro. E, tipo assim, pra... em todo segmento hoje, você sabe que é difícil, né? Você... Eu ouvi eu vi um Hungria fa... um falar pra mim no um dia que eu fui na casa dele. Hungria é meu parceiro. Falou. Ele tá lético que eu assistia, né? O o Hungria, o Hungria, não, Hungria não joga. Ele é foda. Ele não fala uma palavra sem não ter um final. Pô. É, ele é foda. E ele falou pra mim: todo mundo tem uma história triste. É, todo mundo tem história triste. O cara pra vai contar. chegar pra você e falar: pode falar, minha história é triste pra caralho, mas talvez a sua seja mais triste é. do que a dele. Pô. Mas não custa nada você ouvir a história do cara. Como é. o João chegou pra mim no começo, contou a história triste dele. Se você tivesse virado as costas pro cara, não tivesse ouvido. Será se assim, hoje o cara estaria aqui Pouco comigo mais sentado? Com, quando eu tava no. no... Tem que. Estaria estourado e eu... ia falar assim: ó. Tarcísio é, é, é um cuzão. É, é. é, desse no... jeito. Cu. Foi da, dar um Quando eu tava nele. na merda, ele nem me deu asadia, Agora que mas... eu tô estourado, quer vir falar. Quero como, que ele se Como fuda. eu cheguei é. pra falar a minha história pra Vitor e ele ouviu. Então, bicho, é assim, é. ó. Oh, mas ninguém ouveu de Vitor, né? Ei Vitor, tu é da tá. tá. Ei Vitor, tá. ei. Não tem como, cara. não tem não, como tá, alguém tá escutar ligado? a minha história porque não, os não, amigos que eu tenho ele, não deixam eu contar. Ele, ele, ele mano. sempre, mano ele, sempre conta... Não, da, eu da Não, aí, não. eu tô nós, brincando. Nós quis deixar ele cantar, mas ele sempre quer contar outra parada, doido. Diga aí. Cadê a história? Gente, Agora. só agradecer o meu pó de aqui que eu tenho que pegar um voo. Vai lá, velho. meu irmão. E tamo ir, junto, de, obrigado, mano. Obrigado, meu irmão, Igão. verdade. Cara, feliz demais estar tá aqui. Ai, é, é louco. Meu irmão já mandou o áudio chorando aqui. Minha mulher, meu Deus, você tá no áudio. Deus sabe tudo. Ô Mítico, faz só o favor, tira o microfone dele faz, pra ele fazer uma pose. Pra, pra ter a thumb dele. Não, né? Você já falou aí, ó. É, então. faz, faz a, olha pra sua câmera <laughs> e faz uma pose linda. Linda é impossível <laughs> Ô meu irmão, deixa eu voltar pra ele lá Obrigado, obrigado você é muito meu, talentoso posso... Da hora saber que você já morou em Osasco Sempre que tiver por lá dá um salve Vitor, se eu Espero... sair aqui agora A gente contasse a história é eu sério. vou sair também. Não, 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 não. José, ah, vai, se... no, vai ficar só nós não, dois aqui. Não, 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 dá, não dá. Se eu pegar então eu na tua ficar... mão e sair, acho que vinte conta a história dele. É, eu vou ao banheiro. <laughs> Obrigado, mano, eu espero que você Admitico, continue o seu jogo. sucesso. Não, você aí. tem muito ainda a agregar Por Piseiro aqui. e Vamos isso ver, é foda, mano. mano. Lança mais... É nóis, caralho. Obrigado, Igão. Vira essa porra aí. Chama. Chama. Ah, Obrigado, não, antes de sair, ele mandou uma palhinha de alguma sua aí. Foda-se, eu peço mesmo. Hoje dói, vai, não, meia-noite. É sucesso. Cê tem meu WhatsApp quando der vontade. Se de saudade, se de carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. Quando bate a saudade, vejo as mensagens e a foto dela na minha proteção de tela. E tome cana na minha goela. Nega, eu te quero e me desespero. Eu vou me acabar Ixi, dentro desse bar. Isso, Isso é, é... é tão profundo que... e o meu futuro é, é seguir você até, até o fim, fim do, do mundo. mundo. Por voltar pra mim. CEP ah, ok. 0, viu? Respeito o Nordeste, tamo junto. Esqueça. Canta pra caralho. Canta Nossa, pra caralho. Sim, é uma Vai, uma legal, mano. Vai com meu Deus. Golinha, meu golinha. É um azulão. Aí disse que já vão me chamar João Gomes de golinha. Eu pensei que é porque é, é, tem a voz bonitona, né? Aí disse que é porque eu o Nari é empenado. É <risos> empenado. <risos> empenado pra baixinho <laughs> assim. Cara, assim, pro lado, sei lá. Cara. E aí, obrigado. Valeu, igual. Valeu meu muito irmão, muito, irmão tamo, tamo junto. junto obrigado. Oh, você Deus. é do caralho. Que energia boa. Caralho, boa mano. Coisa boa demais, mano. Só rachando o bico. Ele parece seu irmão mais velho. Como é? Olha, nosso pai... Nós é tudo irmão, igual. pelo amor de Deus. Amém. Pelo menos no peso. É, vocês são sim. de osasco. É. E gordo é japonês Deus. é tudo igual, só deixar bem claro aqui. <laughs> é. Verdade, mano. Ó, pulam um para lá. para ficar certinho. E aí. Só pular uma cadeira aí. Aí. Aí, agora se a gente ajeita aqui. Eu pensei que a gente ia ser expulso, pai. Mas... Ui, expulso por quê? Porque o Tassi já foi embora. Não, é, porque ele tinha que ir é embora. Brincadeira, Brincadeira põe no a Fala pega no gasolina, famoso de prima, <laughs> sexo <HonAKE> não acredita, ele, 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 ele sua, <laughs> sua prima de novo. Você, Você vai? Você vai para cá. O que? Começar a ler o superchat? Vou ler, vou ler. Bora ler. Superchat. Ó, oh, oh, os seus oh, fãs mandaram mensagem. Mano, mandaram não não, mandaram. não, não, não. Ele contou a história dele? Não. Não, não vai tomar Bora, um voo dessa porra. Pelo amor de Deus. Eu vou ter que pegar um voo. Você já tem que contar a sua história agora. Você vai, você vai pegar um voo? Não, ele só vai sair zoando ele. <laughs> Você tava onde? <laughs> Calma, você trabalhava. Na roça. Na roça. Aí a gente deu uma aula de, de, de plantação. Agricultura, agricultura, foi, mas você não contou essa história. Mas quero saber é como que você. A música, a música chegou em você e você falou, porra, eu, eu quero viver dessa parada. Não, assim, eu, eu, eu sempre tive a música comigo, desde os 10 anos de idade. Só que viver, viver da música, eu passei a viver de 2019. Eu sempre batalhei como todo artista, né? Coca. Como todo artista, corre atrás do sucesso, corre atrás de dar o melhor pra sua família, corre atrás de honrar pai e mãe. Que meu pai e minha mãe, né? hoje eles são inspiração pra mim. Como eu falei, meu pai e minha mãe vendiam espetinho. Uhum. E a gente não tinha condições, a gente nunca passou necessidade, mas não tem condições de, de, de um exemplo. Ah, Vitor. Vamos viajar. Vitor Fernandes, bora. Bora comprar aqui uma van pra gente fazer shows. Não, não, não existia isso. Como qualquer outro artista né? no Brasil não existe isso. Aí minha mãe vendia espetinho, meu pai vendia cerveja, coca e tal. Era a união. A, sempre, a gente sempre teve união. Só que a gente tinha um celtinha. Você já tava no corre do show? Já, já. Só que as coisas não... Tocando em barzinho você tava? Cara, eu sempre falo pras pessoas, eu nunca toquei em barzinho, acredita? Sério? Eu sempre toquei mais em, em, em tipo assim, vai ter ali, João Gomes, Tassis tá do Acordeão. Aí eu sou a banda para abrir o show pra João Gomes e Tassis. Tá ah. Agora, barzinho mesmo, tipo passar três, quatro horas cantando. Não. Nunca aconteceu isso? Até porque eu sempre trabalhei na diária, na então, roça. Então, mas, mas antes de você falar disso, quando você tava trabalhando na roça. Como que você foi descobrindo que você tinha esse vozeirão do caralho, que você sabia cantar? Desde moleque você cantava, Te sua família vontade, falava, é. porra, moleque. Você assim. canta bem, mano. É, quando eu trabalhava na roça, eu trabalhava com minha família. E muitas pessoas chegavam em mim, da minha, da minha própria família, e Tu canta muito. Eu, ah, conversa, aqui é só brincadeira de roça, não vai dar em nada. Mas meu pai e minha mãe sempre acreditou em mim. Que foda. Sempre. E os pais de Vita, eles são. Os pais de Vitor. É porque, tipo assim, quem, quem, quem é próximo dele, sabe o quanto é, o quanto, o quanto é verdadeiro, tá ligado? Pô, fui... Não sei, se era, não sei de quem era o aniversário. Era. Não era o aniversário, era, só foi uma confraternização que eu fiz pra gente mesmo. Pô, quando, quando eu cheguei na casa de Vitor. Minha maior, mãe ama ele, velho. Tipo assim. É, Minha mãe é, é muito é, religiosa tipo, e o João é muito religioso. Todo mundo tem problema em família. Todo mundo sabe que. Mas todo mundo, velho. Todo mundo tava lá. Incentivando e tal, e tipo recebendo as pessoas, então eu senti uma parada muito, muito diferente verdadeira. Do ali muito, é aquela história então, que a gente falou que a gente conhece quem é de verdade, né? Sim. Só não abraçar, só não chegar perto. A gente sempre tinha um um, um um cartaz, um cartaz, não um, tem até hoje. Um, tem um, um banner um banner, um CD foda, bem mano. antigo, bem antigo. Victor acho que era em 2013, bem magãozãozão e aí ele falava. Porra, Os dentes eram entrelhados assim, um no outro. Eles, um tipo deixado. assim, não foi, não foi eu que cheguei e vi se Eles falaram, bora ali ver um cartaz de Vitor bem grandão. Tipo, a galera, tipo, me incentiva muito, tipo, gosta muito. Então, a parte... Não estou falando que é né, porque ele tá aqui. Mas, pô, a... quando eu come... comecei a conhecer Vitor, eu comecei a me tornar muito mais fã da pessoa que ele é, até do que do, do, do próprio, do, artista, do próprio né? artista, que já era... Já era conhecido na cidade, já era conhecido nos lugares, mas, tipo, quando eu conheci Vitor, meu, porra, agora eu sei, esse cara aqui, ele. Ele é ele, foda Ele mesmo. é isso por conta de tudo isso, todas essas pessoas que estão ao redor dele. Então, tipo, às vezes a, as pessoas ao redor da gente falam muito sobre a gente, tá ligado? Sim. Tipo, mas, mas Vitor, tipo, quando, com quantos anos você percebeu que você ia viver da música? Você falou, porra, eu sou bom mesmo, mano. Porque. Tem que ver. Você fala assim, caralho, eu sei, mano. É, que não é eu possível. Vou... Tem empresários, tem pessoas que não ah, assim. na gol, vontade, eu sou bom, você mano. viu que você, tipo assim, vou correr atrás disso. Pronto, é porque ser bom nunca foi um, um, uma coisa de eu falar pra mim mesmo. Eu, eu gosto quando as pessoas falam. Uhum. Eu mesmo. Nunca vou falar isso. É... Foi quando eu gravei um, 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 um CD e começou a repercutir bastante lá onde eu moro. Aí. Daí eu sempre cantei a rocha, como eu falei pra vocês. E eu recebi uma música, Bebe Vem Procurar. A Bebe Vem Procurar é no Piseiro. Ninguém nem sabia o que, que era. Não existia ninguém de Piseiro mas nesse Essa tempo. música é conhecida pra caralho. Demais. É... E foi essa música que mudou minha vida e que me fez viver da música. Onde, tipo assim, eu, traba é, eu trabalhei muito tempo na roça, mas depois passei a trabalhar no Verdurão com meu avô. E daí, quando essa música chegou na minha vida, eu, eu parei de trabalhar de roça e parei de trabalhar no verdurão. Eu passei, naquele momento, a viver da música. Quantos anos você tinha? Eu tinha uns... 22. Acho que era uns 22 anos. Quantos anos ele tem agora, pergunta? tem tenho 25. Tem pouco tempo. tempo isso, tem pouco tempo. Tem pouco tempo, mano. Tem pouco tempo. E mesmo assim, no bom, ainda não tava, não tava bom. Tá. Tava legal. Você era aquele cara, tipo, que todo mundo falava, mano, ele vai, ele vai explodir, ele vai explodir. Mano, não. é? Como que era é, é, esse relacionamento? É, tipo assim, 50% acreditava 50% desacreditava. As pessoas você... riam da gente. Pô, mas mandou... Vitor, ele é um cara ele é um cara que. Ele é aquele cara que fala que o Messi vai perder o pênalti. E ele <laughs> perde. Ele é o cara que, tipo assim. Por mais que as pessoas acham que dissesse que, que não ia dar, que não sei o quê. Eu, eu, eu sei como o Vitor é hoje, tá ligado? Vitor então, é um cara de muito pé no chão. Eu disse: Pô, tô trabalhando pra que dê certo, velho. É. Então ele é o cara assim, velho. Dá é pra ver cara... que você é bem pé no chão. Eu, é, é, eu acho que é, tem muitas pessoas nos assistindo aqui hoje, né? nesse momento. E dessas pessoas que, que estão nos assistindo, cada um tem um sonho. Eu tenho o meu, João tem o dele, você tem o, de, o seu e você tem o seu. Eu acho que o certo é você não ligar pro, pro que as pessoas. Que tem muita, tem muita gente negativa hoje em dia, né? É verdade. Chega assim: ah, você não vai passar de sair nenhum e não é assim não é você que vai de de decidir é. o meu futuro não sabe de nada você não sabe não. você não sabe da minha história você não sabe nenhuma. de onde eu venho você não sabe do meu caráter você não conhece hum. a minha índole você não conhece nada sobre mim então você não tem o direito de falar nada sobre mim eu acho que tem quem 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 tem que nos julgar ou quem tem que dizer o que a gente vai ser ou não ser é Deus que que não está aqui não está aqui tá aqui, como pessoa, como você, mas tá lá em cima vendo tudo. Se hum. a gente fala dele, eu a presença dele que, dentro é, aqui, Eu acho que essa é a pessoa que, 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 que tem que nos julgar. Acho que é por isso que eu falo. ver te acompanha o meu show. Todo mundo acompanha o meu show. Quando alguém vê meu show, No momento que eu tô cantando a música que mudou a minha vida, eu chego e falo. O que vocês são é grande. Porque é. foi Deus quem plantou em seu coração. Isso. Dó, e a galera... E eu, pô, é agora a minha hora de falar isso com muita força, com muita vontade, porque tipo... Quando eu escutei a primeira vez que Deus plantou isso no nosso coração, eu, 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 eu escutei isso que eu tava triste, eu tava com uma lágrima aqui, velho. E aí, quando eu escutei isso, eu, pô, pode ser isso mesmo, velho. E, e, tipo, quando a vida começou a mudar, quando a gente começou a nos preocupar com certas coisas que a gente só fazia por nós mesmos, quando a gente foi ganhando realmente um time, ganhando umas pessoas, ganhando. Visibilidade. Ganhando, é, ganhando realmente a, a vida. A, a, porque. É, com, realmente a gente encontrou as pessoas que lutassem com nós mesmo, aí eu, pô foi Deus que plantou esse meu coração, é por isso que ela apresentou essas coisas, é por isso que ele me livrou de tanta gente tanta gente negativa então, quando a gente começa a, a, a sonhar quando a gente começa a, a, a acreditar nisso véio, a gente começa a pedir muito a gente não não muito mas a gente começa a pedir por coisa simples Deus, livrar me de todo mal, é. amém quando a gente lembra de rezar por ele todo dia a livrar em todo mal, é de uma pessoa. Pilantra. Livrar de tudo. E aí é Qual fruta. Qualquer mal, É isso. Mas, Vitor, tipo, ele contou da parada dele que, tipo assim, ele chegou o empresário, chegou, ele mostrou música pro Tarcísio. Como que foi pra você ganhar visibilidade? Qual foi a sua primeira música? Como que foi pra você? Entrar no mercado, assim, caralho, Vitor, agora eu tô... A galera, virar os olhos é, pra você. Foi, foi, foi a Beb vem me procurar, como eu falei. Mas sabia como que... essa música chegou até sabia você? Que... Foi assim, eu gravei um vídeo é... no quarto dos meus pais e Giovanni, que é aquele cara que a é. gente tava falando, que é um cara... Giovanni Guedes. Ah, Giovanni Guedes, cara, cara Guedes é que é, é, é o cara não, que a né, gente mano? chama de, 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 do, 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 do menino de ouvido de ouro. Sabia que Giovanni tava com 30 mil? Sabia, sabia essa história? Não. Giovanni tava com. acho que era 30 mil, tava vindo de floresta. Ele gravava show, gravava. Ah, é, ele gravava é, CD, gravava CD. Um... O dinheiro que ele tinha era esse. E é, aí ele falou. Ele, aí, mesmo. ele chegou em Petrolina pra Rui, pra Salzinho. Rui e Salzinho já eram os caras melhor de condição. É, isso. E aí, tipo, ele era um cara que tava chegando agora. É tipo. Taigão e tá ta mítico agora e chegar outro cara querendo entrar na sociedade, é, uh -huh. querendo, querendo, querendo mostrar confiança para vocês. Pô, e aí tipo, aí vocês são já conhecido do. E a aí tipo, rapaz, a gente tá será? Uh -huh. é. E aí ele ficou lá, velho, ele ficou lá de canto. Tá é ligado? verdade. Mas tipo, aí os caras perguntaram só tem um isso, o que é que eu faço? E ele gostou do vídeo, de vídeo. E ele vídeo O que é que eu faço? O que é que eu faço? aí disse, essa história eu sei e vi tudo. É não verdade. Eu sou o melhor contando a história. Porque é verdade, é verdade. <laughs> aí, aí pensei que não. Você é né, João? Aí, aí eu sei contar a melhor história, né? Aí pensei que não. O, o, o Giovanni pegou e falou desse jeito. Eu invisto ou eu. Tipo, eu me contento com o que eu já tenho. Os caras. Acho que não sei nem quem é os caras, velho. Mas tem uns caras Mas embora, isso é verdade que o João tá falando. Tem um, doideira, mano. Tem uns caras cara que, é, cara que, que é os melhores amigos de, de Giovanni lá. Aí pensei que não falar desse jeito. Pô, em vista, velho, vai dar certo o menino aí e tal. E ele foi. Ele foi pra cima. Então, essa música, você já tinha lá pronta? Era sua essa música? Não, a música era do Manuti. O Manuti é um cantor sertanejo. A música explodiu, como vocês sabem. Numa parte do Brasil foi comigo, e na outra parte do Brasil foi com o Raí. Isso é muito louco, é. Eu gravei com Wesley Safadão. E o Rai gravou sozinho com, com participação a, de vários blogueiros. Com, com participação de vários blogueiros. Só que, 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 que eu fiquei um pouco abalado porque eu era muito muito recente no mundo da música e eu ainda sou. E o que me deixou abalado é que Deus colocou essa música na minha vida. Não fui eu que, que foi atrás da música. A música, a chegou. música chegou até a mim. Mas como, como eu estava começando a minha carreira, ninguém sabia nem quem era e hoje pode até saber pode até saber quem quem eu não sou também que isso é normal hoje ninguém é obrigado a conhecer ninguém né Sim. É normal aí o que me deixou mais abalado foi que é, essa música Deus mandou para mim e eu gravei ela sem sem pretensão nenhuma eu apenas gravei porque uma pessoa me pediu eu disse eu, eu fui o primeiro a falar que a música não ia dar certo que não ia rolar que que não ia não ia dar em nada, não ia dar em nada. Eu falei que não ia dar em nada. Aí meu irmão, que é um cara que confia muito em mim. Mateus? O nome dele é Matheus, é. Matheus. Matheus é bom de música. Hoje ele, é, hoje ele é um dos caras que. Que escuta as músicas. Que escuta assim, as um músicas postura. e manda. Não sei se ele manda pro João. Manda pra mim. Manda pro João, manda pro Tarcísio e manda pra mim. Ele é um cara que, tipo assim. Ele é o escuta cara do e do diz, ó, oh, essa é boa. É, está atenado no mercado. Escuta aí, essa música é boa. Vai. Tipo assim, vai Parece um compositor desse simples. É o Matheus que manda pra mim. Isso. Nós. E Matheus tinha amizade com muita gente. É um cara que consegue fazer amizade muito fácil. Cara é foda. Aí, mudando, é, voltando, eu fui gravar a música. Nunca vou esquecer no, no, no quarto dos meus pais. Você vê, minha mãe é uma, uma mulher muito religiosa. Esse, quarto, esse esse local que eu gravei o vídeo do Bev vem procurar, era um local onde minha mãe rezava com meu pai. Eles são muito religiosos. São católicos, mas são são Primeiro, é muito religião. firme é, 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 quando eu falo que minha mãe e meu pai é muito religioso, eu falo isso porque eu nunca vou esquecer quando eu fui comprar meu primeiro Iphone, trabalhando no verdurão do meu avô, a minha mãe chegou em, dividindo em 10 vezes o Iphone, o Iphone 7 minha mãe chegou e me disse, meu filho, não faça isso não eu ganhava 150 por semana não faça isso não meu filho vai ter isso aí, vai ter tudo isso, pra que meu filho tá fazendo isso eu disse, minha mãe eu posso até ter. Ela confiava mais em mim do que eu, eu mesmo em mim. Eu posso <laughs> até ter, mas eu quero agora, agora, nesse momento. E não era querendo me amostrar, porque eu nunca fui disso. Mas nunca queria se realizar, Eu fazer. só queria, é isso, eu só queria ter um iPhone, como todo, toda pessoa hoje quer ter um iPhone, uhum. né? Pra bater uma, fazer um vídeo legal, como eu já fazia muitos vídeos pra internet, assim como o João falou da história dele, que toda artista começa fazendo vídeos pra internet. E, eu fazia o meu num, num no LG, no LG, acho que era L80, acho que era áudio. Só que o áudio ficava ruído, né? Aí eu disse, não, vou ter que comprar um iPhone. Aí tá trabalhando, fui e comprei. No da minha mãe. Hum. Eu não paguei, não consegui pagar, ela quem pagou. <laughs> ah, caralho! Eu fui assaltado, né? Levaram caralho, meu iPhone. Em fortaleza. Que fortaleza! Quando eu fui gravar, o bebê vem me procurar. Eu fui assaltado. Caralho, dia. então que dia, hein? É, Antes? Você vê como é as coisas, Deus ele testa as pessoas Você podia ter falo. desistido ali Você podia é. falar, foda essa merda E pra você ver, os meus empresários chegaram em mim e disseram Bora comer no McDonald's Eu sabia o que pega era McDonald's Você não conhecia? Oxe. Eu disse, não, homem, bora pra um, pra um barzinho Comer um, um bodaçado Comer um baião com ovo Bora bora Meu amigo só deu tempo de sentar Quando a gente sentou Chegou o cara e Passa cinco celulares na mesa. Eu, Salzinho, Giovanni e um ex-tecladista meu, Netinho. Cara, só deu tempo de sentar. Meu amigo, o cara chegou e botou a... a bichona e levou tudo. Meu amigo, eu, eu era... Eu, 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 eu tô assim nessa coisa, eu fiquei... É, amarelo. Transparente. transparente isso. Rapaz, pense numa sensação estranha. Um negócio... Um negócio que eu nunca passei em minha vida É horrível cara. É, é, é uma sensação que eu não desejo para ninguém Mas graças a Deus A música Bebe Vem Procurar Foi a música que mudou minha vida Foi a música onde o Giovanni acreditou em meu potencial Foi a música onde me levou pro mercado Do piseiro Foi um cara que acreditou em mim Onde ninguém acreditava Só quem acreditava em mim era minha família que tem um, Eu tenho uma, uma tia que ela é professora Um tio também Que eles sempre acreditaram que ia dar certo Comecei a pagar uma van, não consegui, não consegui pagar. É, a gente parou de pagar porque não tinha mais... Era muito cara a parcela a gente desistiu. E hoje o mundo da música, muitas coisas é... é, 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 é pra quem não sabe, o povo hoje vive de, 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 de foto, né? De status. De status. De likes. Quando eu recebi meu primeiro ônibus, que foi um G6, chegou lá no N6, muita gente já tava dizendo que eu tava rico. Sem ninguém saber nada da história. Que hoje o que. Exemplo, eu compro um carro que pode ser financiado. Mas eu postar nas minhas redes sociais que eu comprei um carro, o povo já acha que eu tô rico. Sim. Hum. Esse é. ônibus. O Zé Vaqueiro chorou com essa história aí do ônibus. É, é, é porque as pessoas vivem disso. Zé Vaqueiro, hoje é, Zé hoje Vaqueiro. é mídia. o oh, Zé Vaqueiro, no tempo que não era Zé Vaqueiro, no tempo que era só José é. Jackson. Ele vivia assim. Todo mundo ano. passa por isso, né, ele, João? Ele começou a chorar, véio. Ele me conta toda essa história. Pouco, tá a primeira vez que vi te recebeu, o Vitor recebeu o, o. O Zé, eu falava muito com o Zé antes do João. Muito, muito. Zé, Zé disse que o começou Zé a. a pra é mim, outro cara foda. Né? É, muito foda, muito foda. Então, então, tá, mas como que foi? Você pegou esse ônibus na doideira? Não, não os meus dinheiro? empresários compraram o ônibus. Ah, compraram. Aí meteram logo adesivo. adesivo. <laughs> aí Vai chegou estourado. num projeto, chegou num projeto. um 3 mil habitantes. <laughs> Um cara que trabalhou a vida inteira na roça mete o ônibus num, num valor de 200, 250 mil. Tá. Um GC. É, que o nosso é um 2000 e... 2006, eu acho. Era. Hoje a gente tem um ônibus. Legal, legalzinho. É, legalzinho. Esqueça tudo, papi. Aí. Hum. A galera já disse logo que eu tava rico. E eu, e eu lascado. Pegando dinheiro emprestado com minha avó. Caralho. Com minha mãe todo meu investimento, pai uma aposta, né? Vai dar só certo. Só que as mano. pessoas não entendem que que a música é assim. Você tem que fazer um investimento e você tem que você, o artista ele tem que acreditar nele mesmo. Tipo assim, você, os empresários vão chegar, você quer ser o quê? Você quer ser você quer ser dono ou você quer ser empregado? Quando você aceita ser empregado, você vai receber um salário. Quando você aceita ser dono, se você fizer um investimento de 2 milhões, você só vai pegar em dinheiro. Quando aquele investimento for pago. Uhum. Que é o que muita gente não sabe. Eu disse, velho, eu quero ser dono. Quero ser empregado, eu quero ser dono. E o povo achando que eu tava rico. Não tava porra nenhuma. As coisas estavam bem, mas não tinha tava rico. Aí. Tinha que pagar esse ônibus <laughs> ainda. Tinha que pagar ônibus, tinha que pagar teclado, iluminação, microfone. Tava co... rolando. Tava, tava rolando, mas as coisas estavam fluindo. A mesma coisa aconteceu comigo. Tipo assim, muita gente não sabe, velho. Mas, tipo, quando o Rui, Salzinho e o João sentaram comigo a primeira vez assim, sentaram mesmo e disseram: Ó, a gente tá investindo nisso e nisso. É. Agora você tem que. Não, nem. Agora você tem que pagar. A gente vai chegar em tal estado, já grande. E eu, pô, não saí pra canto nenhum ainda. Não fiz nenhuma festa ainda na minha vida. E aí, tipo assim, quando falaram isso, eu comecei a cobrar de todo mundo que tava ao meu redor, velho. Comecei a ser o Jordan. <risos> <risos> vamos trampando. novo, vamos, vamos ser bora, foda. Bora velho. Né? A gente tem que fazer isso, a gente tem que se dedicar, a gente tem que dar o máximo nisso aí. A, aí, quando... Pô, ninguém sabia dessa, minha, dessa, dessa conversa que eu tinha com os caras. Eu não chegava e dizia, pô, os caras estão investidos nisso. Só falava assim, pô, você quer ser, você quer ser um, um guitarrista, você quer ser um tecladista, pô, bora tentar ser o melhor que, que a gente puder ser. Vamos tentar chegar lá. Eu nunca tinha subido num palco ainda, tá ligado? Nunca tinha ido, ido fazer uma festa. A mesma coisa, velho. A mesma coisa com Vita aí. Tipo assim. O investimento é alto. E, tipo, a responsabilidade que a gente carrega é alta. Mas quando, assim, no momento que. Eu, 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 eu escutei, pô, tá tudo pago já. Nossa. Isso foi nos primeiros meses. E eu, você eu... sabe onde foi o primeiro show do João? Aonde? Adivinha? Belém? Pará. Pará. Eu sei, cara. Lá em Trairão. Trairão, eu tô querendo. Tava estourado. Velho. E, é. pô, e ó, a primeira vez que a gente saiu pra, pra, pra almoçar, velho, a gente parou assim. Acho que depois de dois dias viajando. Num dia viajando todinho, a gente parou pra almoçar no Pará. Quando, quando eu desci do ônibus, velho, a galera. A gente parou uma cidade no interior do Pará. Eu não lembro qual era a cidade, mas sei que tinha um, um, duas. Tipo assim, o monumento que a gente parou perto do restaurante tinha duas vacas assim, tá ligado? E eu queria tirar foto nessas vacas, velho. E aí, pra <laughs> resenhar. Mas, porra, quando o povo começou a, a parar, não deixar eu fazer o que eu queria. Eu, eu, Pô, parece que eu tô na minha cidade aqui. Caraca, eu tô estourado. Porque na minha cidade, <laughs> eu não faz, na minha casa mesmo, eu não tinha mais o... Essa Todo mundo sabia onde era a minha aham. casa. Aí eu ia dormir na casa do Marco, eu não conseguia dormir, né? E aí, pô, olha que parada. Não parece que mudou nada. Mas, tipo, aí quando eu comecei a ver, pô, a galera, onde é que a galera tava esperando a gente aqui? Ó, lá não pararam. Lá não pararam. <laughs> Como a gente tá. Tipo, era 2 mil quilômetros de, de ônibus, tá ligado? E a gente Nossa. passou pela Transamazônica ainda pra ir pra Trairão, Taituba. É a Transamazônica, é, é um lugar no Brasil que não é asfaltado. Estrada de chão, é a estrada de chão. E nosso ônibus não via. ia no, os ônibus pequenos, então, iam nos alugados. E aí quando a gente. Tipo assim, a gente saiu de madrugada de Medicilândia, uma cidade do Pará, pra ir pra Itaituba e Trairão. Quando a gente rodou um bocado assim, a gente foi parado o ônibus. Pô, eu pensava que era assalto. pensava que era umas caradas sinistras. Sabe o que era? Os fãs daí. Tá passando aqui, desce pra tirar foto. Caralho! E o caralho, velho. Então Como eu é vi, gente... eu vi a repercussão do seu primeiro show lá no Pará, porque lá estourou. Eu falei, caralho, moleque, o primeiro show dele já tá assim. Então muito quando a louco. gente e quando, quando a gente chegou no Pará foi essa primeira a primeira recepção. E isso eu já sabia, eu já sabia a história de Vitor, de Tassi, já sabia a história do Minnie, já sabia essa história de pagar e nesse tempo a gente ainda tava pagando isso, tá ligado? Então, tipo, o Dandan Dan que tá ali foi ele quem me contou sobre essa história do Vitor. Por isso que quando os meninos chegam. É inspirador, eu, sei, eu che Então, quando o cara falou bem assim: pô, tá tudo pago já. Já tá. Tá alívio, né? L luz, tudo tá pago. Tá tudo certo. Eu olhei assim e digo: pô, velho. Agora é só luz. E tipo assim: <laughs> graças. É. E quando agora eu, que eu vou começar a é, ganhar dinheiro, agora papai. Que eu, realmente eu vou poder ajudar as pessoas é, com o gol. É, caralho. E, tipo assim: é foi... a primeira referência que a gente tem, principalmente na cidade onde a gente mora, é Vitor. Porque tipo assim, Vitor foi o primeiro no Piseiro lá, Vitor Vito realmente foi o primeiro artista, tá ligado? Ele puxou o bonde, hein? Então, como tipo se fala assim, aqui. Se alguém, sabe, se alguém sabe hoje onde é Petrolina, tipo assim, artisticamente, sabe? tipo lá, lá com certeza, lá perto tem Juazeiro, Juazeiro tem Fiat Sangalo, Juazeiro tem Geraldo Azevedo Vida, Juazeiro é Petrolina. Mas tipo, quando se fala em é, Juazeiro, de artista, mas... fala sempre em Juazeiro, Juazeiro tá é? João é verdade. Gilberto, Juazeiro, verdade. então nunca teve essa referência Petrolina. E é o que a gente tá tentando mostrar, velho. Porque Petrolina a gente é de é lá e a gente nunca, o, o, pelo menos o pessoal, nunca teve. Então, quando foi a festa João em Casa, quando depois ter de rodado muito e Pernambuco ter abrido o decreto para Pô, Pernambuco pode ter festa. João pode fazer uma festa em casa. Quando aconteceu isso, a gente fez uma festa no dia de domingo. Sem contar com meio mundo um de imprevisto. Tipo... É, como é que chama os caras que vendem vende ingressos na cidade? Cambista. Né? Cambista. Quando. Não era cambista, era gente que queria ganhar em cima, É, né? tipo, cambista. Oh, tipo assim. <laughs> não, mas tipo. Não, tipo assim, o um cambista na cidade normal, acontece de ser, de ser os próprios campistas vendendo mais caro e tal, no dia da festa. Mas acontecia de ser. Às vezes, pessoa que a gente conhecia assim, querendo. Tipo, os ingressos foram 80, 80, 80, 100. Uhum. Assim. Aí, tipo, acontecia de ser. 200, porque Caraca. os caras compravam muito ingresso e queriam revender assim. Mas, tipo assim, eu fiquei pensando, pô, será que vai dar gente na festa? E, pô, a gente lotou, eu fiz, acho que era, era eu, Marcinho e, e Pisa... Diego. É, pisadinho. Pisadinho do... Pô, Diego. Foi, foi 12 mil pessoas, no dia de domingo, num dia de domingo, num dia que não é pra ter gente em festa, é pra galera tá, tá difícil, de boa em casa, segunda-feira. E a festa acontecendo cedo. E aí, quando eu vi isso, eu digo, pô... Impossível acontecer na nossa cidade. A gente a gente tá, tá conseguindo. Tá, tem, tem muita expressão aqui. Então a gente tem que trabalhar e a gente tem que tentar ser, ser o melhor pra isso, velho. Por mais que, por, por exemplo, aconteça de amanhã a gente não ser os caras do piseiro, mas a gente incentivar os próximos Eu acho que vocês assim. sempre vão ser os caras do piseiro. Não acho que não tem quando, como cê... a, a, a fazer da, das próximas inspirar, tá ligado? Eu curto pra caralho. Caralho, velho. Cerveja com piseiro. Vocês e... gostaram da gente, sim. Mano. Em nos conhecer pessoalmente. A, gente, a gente tá feliz que vocês estão vindo e, e, mano, toda vez nos surpreende porque a gente já espera essa energia mesmo. Porque é Nordeste, né, mano? Tipo assim, a gente já sabe que vai ser desse jeito. Mas a gente tá muito feliz que vocês estão topando vir, que vocês estão topando participar e tão feliz por isso. Porque a gente quer, mano, cada vez mais falar com a galera do forró do próprio melot a gente dá. é do forró, caralho. A nossa família Porque aí a gente eu fico puto que às vezes eu falei, mano, caralho, como é que o forró não tem uma premiação? Tipo assim, eu falei, o Xande tava aqui, eu falei, mano, já viu o o jeito que os caras canta? Não, não vi... recebe um prêmio de Já viu o palco do, do, do Calcinha Preta, como é que é? É palco de Justin Bieber, pai. Sim. É verdade. Então, não é uma entrega Aí folha. eu fico, mano, por que esse preconceito, essa Sabe? E a gente tá batendo essa tecla ah, e o Bote para vai ajudar essa se porra. também lembra, lembra aí, mano. Tipo assim. Já tá ajudando, acho só que É vocês. uma história bem distinta. Mas quando, quando o Don L ganhou. Acho que não, L é um cara do rap, né? Sim. Quando ele ganhou o melhor álbum. Ele fala até isso no próprio álbum dele. Quando ele ganhou o melhor álbum do Nordeste, ele disse cheio. Pô, eu não queria que você fosse assim o melhor álbum do Nordeste. É o melhor álbum, porra. O melhor álbum. Tipo, é tipo. Esmola pra segunda divisão. Ele fala no próprio som, velho. foda eu. eu, eu Pô, é isso. A gente, a gente tá, tá lutando por um lugar que a gente merece, não por um lugar de ninguém. Então, tipo, quando eu vi o Donelli falando isso, eu falei, pô, é isso. Um cara que veio de lá, mas hoje o Matuê é um cara do Nordeste. E hoje teve o F rap festival e ele era o último atração, porque. Foi o mais louco. Com certeza a galera sabia que pô, a galera vai esperar o Matuê tocar. É, um é foda. Foda. e esperou seis da e, manhã. E, e tá essa maluco. parada de vocês, cara, é, é vocês cantam muito. O ritmo é muito gostoso, o estilo é muito bom. E eu acho que só tem a crescer. Eu vejo um futuro muito mais forte de vocês. Eu acho que essa geração de vocês Acho que vocês aprenderam um pouco com um o sertanejo, essa parada de união, de não ter essa competitividade. Tipo assim, ah, mano, você estourou a sua, beleza. E a o Piseiro tomou é conta do, do dos tops do Spotify outro, já, tá? É, o Pizzeiro, Como eu, eu falei, cada um tem o seu espaço, Exato. Né? É, Não, não precisa, precisa um, ser querer, um querer ser melhor do que o outro. Cada um tem seu espaço. Sim, mano, eu vejo um futuro muito foda em vocês. Eu vou começar a ler aqui as mensagens dos fãs e mandaram aqui algumas mensagens vou vou ler e vocês respondem beleza Vai. beleza o Jonathan Bora. William ele falou assim salve família dia 11 eu estava no arena assistindo o Vitor e o Tarciso, mas sou muito fã dos três sem exceção obrigado pelo que estão fazendo pelo forró aí, caraca eu que é acabei que é de falar isso mano A gente que é tá vendo aí a gente falou que cada um tem seu espaço e o cara mandou uma mensagem dizendo que é fã dos três. Então. Isso é muito importante. Não mas, só pra mim, mas tô, pra todos nós é, que estamos aqui ah, hoje. Mano, tem como eu ser seu um fã, ser fã dele. No momento eu escuto a playlist do João Gomes inteiro, no momento eu escuto a sua. É. E foda-se, isso Quando é muito o fã. Foda lá no perfil, um abraço, tá um, guerreiro. Obrigado pelo carinho, viu? Cara. Tamo junto. Tamo, Tamo junto. Misturar, <laughs> segue tudo. Ó, o Bugido Cavaco. Ah, Lagoiano, alagoiano! Alagoano, Bugi Bugido ah. Cavaco falou: Alô, meus cantores! <laughs> Lembra de mim? Quero demais. vocês aqui no meu pod também. Hoje do cavaco, e, de a laguanista. Aí a gente conhece demais. <laughs> tá certo. Pode pá, minha inspiração. É nós, meu irmão. Burujito, burujito. Aí a gente conhece demais. Estourou aí. Viu? A Nai Design falou assim, não sei se é mulher ou homem, né? Nai Design falou assim, nós do Egua Podcast fizemos a cobertura dos shows do Vitor e Taciso em Capitão Poço, no Capitão Pará. Capitão Poço no Pará, isso. E gostaria de saber o que eles acharam do calor da galera do Pará e se João ainda gosta de açaí aqui, daqui. Ah, então, <laughs> então lá no Pará tem um açaí diferente. É diferente. É. É. Lá é. No, assim, é. é original. É o original. É um original é um o açaí original é o seguinte, ele é amargo. É amargo que nem a vida. Agora <laughs> Agora fora de resenha. É, é. Pra quem é do pra quem lado de Tá acostumado, de cá. né? Pra quem o tá doce, acostumado com o doce. A gente tá acostumado com leite em pó não, é é é. Com, em pó, eles eles com é. É. arroz, feijão, cuscuz, com tudo, velho. Peixe, é, é, é isso, com, com peixe. peixe isso. É, é diferente, a Não, é diferente. A galera que não conhece fala, mano que porra é? é. Eu que sou de lá, eu vejo, às vezes, Cara, eu, eu cantei, tinha eu... um tio comendo peixe e comia saiu eu falei. É. Você cantou Capitão Poço? Acho que não, não lembro. Acho que não, não. Não. Capitão Poço ainda não. Eu cantei okay. lá, foi muito bom. A galera de lá é, tem uma energia é, oh, diferente, pa, uma energia pa, surreal. Ei, pará, na verdade, é, o Pará, no geral, é diferenciado. Que bom ver vocês falando é, do meu oh, estado. Tipo, assim. não, de verdade, não é porque a gente tá aqui, não. Preciso é porque é, é ser, diferenciado. É tipo assim, ó, no Nordeste, existe a Bahia, com uma alegria, como uma galera que é pra cima dançando. Que é isso, no meu Nord... irmão? No... <laughs> que é isso, irmão? Então, pai, eu tenho que falar da Bahia. Bahia é não é pai? Tem que falar da Bahia, tem que falar do Pará, né? Ô, oh, então? tem dois em meus que são O Bruno ali e o Neto Tapajós. São Baios. É alegria. A Bahia é alegria. Bahia, alegria. Vocês conheceram Bahia, Pará, o, o, trio, é o trio Tapajós? Não. É, meu filho, o Trio é Tapajós. É. Quem inventou o trio elétrico? Foi. Foi dois. Na verdade, é um... a história do trio elétrico. A história do trio elétrico é dois. É... É um cara que não passou pra frente, mas só que a Tapajós, os caras da Tapajós, inven... fizeram Fez ser a realmente. A família Tapajós, né? É, então. Mano, lógico que eu já ouvi falar. essa par... é, se Eles, se lá, alguma coisa lado, assim. Fala direitinho a história, eu não sei muito explicar, mas tem a ver com, com a família daquele maluco ali. É, aquele, aquele de verde aquele, ali, ó. É, o nome é, dele é Bruno. Amor? É por isso que ele é playboy. O avô dele <laughs> é o avô dele. <laughs> que foda. Mas, Pessoas é, fodas estão com vocês. É, Bem, bem não graças a Deus a gente encontrou pessoas do bem porque hoje em dia é difícil né pra tem, caralho, tem é né? É muito tem, difícil tem Vai. Ó, tem a última aqui ó. O Ian falou assim se vocês pudessem escolher uma música um do outro para colocar no repertório do show solo qual vocês escolheriam? Ei, eu digo... Eu passo no seu repertório escolher aquela. Estou indo embora. Ele me falou ah, mesmo. E ah, a de João que... Que, que eu amo muito é ser que já é tarde. E rodei, rodei a, a cidade. Mas você se, se escondeu. Quando ele lançou a música a Aliança... Ele falou pô, mesmo. Aquele CD, aquele CD que quando ele lançou a Aliança... Era o CD que tinha rodado no tempo que eu conheci Tassis. E aí, tipo... Pô, essa música aliança, eu digo, pô, agora o, agora o Vitor Fernandes. E qual vocês escolheriam do Tarcísio? Ele já foi, velho. Mas... É. Ah, A ah, música do Tarcísio, eu é. falo, eu falo que ele, ele. fala: Sei lá, do jeito que você me ilude é diferente. entra na minha mente. Sei lá, do jeito que você me beija, eu penso pra, que é pra sempre. Se eu gostar de quem mente? Porque será que o beijo vagabundo é bem melhor? Porque será que quem não presta faz amor melhor? Quando o coração é frio, a cama é quente Por porque Por quê? Essa música Nossa. é do caralho. Tem uma ah, música pai. do Tarcísio que é, eu já fiz vários shows com ele e eu sempre pedia. Eu, Tarcísio, você sabe qual é a minha música, né? Ele sei, ó, ele cantava... <laughs> Hoje eu me machuquei Pra ver se ainda sinto dor Só que... A ferida meia aberta. Fui mexer e piorou. Foi. Foi, coração amor, essa daí. Foi amor, eu sei que foi. Ah, mas você, você ver, me Quando, quando o Tassis lançou o álbum Diferente dos Igual, eu tava indo. Eu tava indo. Era no dia de quinta-feira. Eu tava indo comprar uma tortinha. Eu comprava uma torta, Era cinco conto a torta. Agora era o tamanho? Olha também a torta, Vitor. Vixe, essa torta ah, só rodando. tinha fermento. Eita, <laughs> torta a de cinco, cinco, cinco contos desse na... Aí eu fui comprar a torta e quando eu voltei, o CD já tinha lançado. Eu passei a noite. Aí eu comecei a escutar. E, tipo, como eu, eu escuto muito hip-hop, eu escuto do primeiro ao fim, eu respeitando cada fala. Uhum. Aí, tipo assim, quando essa hoje dói, velho, eu ia pro. Quando começou hoje, dói. Eu comecei a, a ficar com aí tá ligado? Aqueles negócios. Começar a pensar, ficar triste mesmo, escutando. E <laughs> cara, não aí eu, cara, eu, o que, é que essa música fez comigo? Aí eu voltei e era o e foi igual acho que mais, mais, mais expressivo do, do Tarcísio. Foi o segundo dele. E foi, foi aquele, aquele, sen, aquele, aquele sentimento, pô, irmão, vou deu certo em sua vida. E aí. Acho que a primeira música que eu escutei do Tarcísio foi aquela que ele conta Tô com saudade do não teu cheiro, ir, teu é. calor, de e, se deitar de, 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 na tua cama calma. e te abraçar no... É uma música que tipo assim, por mais que você disser, disser pra mim Pô João, você tem coragem música? Eu não tenho coragem, porque pra mim ficou marcado com a voz do é. Tarcísio. É tipo, foda. é uma música que, a, que tem que ser oficial Tem que ser o primeiro áudio que ele gravou tem que ser o primeiro CD, bem das antigas, e tem que ser só na volta do É aquela porque... música que você escuta com outros artistas, não, mas só não, não, com, só tarcísio, com é assim. tarcísio. Sim, é. imagino. É. tô ligado. Então é uma música que, que para mim ficou marcada, porque foi quando eu conheci a música do Tarcísio. Porque quando. É, quando eu tava... Acho que numa confraternização de escola, uma coisa nada a ver, as meninas lá do interior do Piauí, que estudavam comigo, porque quando eu estudava na escola federal, eu escutava de jeito todo canto. Começaram a botar Tarcísio. Aí quando eu escutei as meninas dançando isso, eu. Eu gravei um storyzinho assim, aí eu, pô, eu vou gravar essa história aqui para quando eu chegar em casa procurar no YouTube. eu pensava que ele era um artista estourado já, mas não, pô. Tá tinha 3 tá é? mil seguidores no Instagram. Caralho. E tipo, era um negócio de. Ele só aprendeu a mexer. Tá, assim, só aprendeu a mexer no Instagram quando chegou para Petrolina, que as meninas iam ajudando e tal. Que mas Tem lá uma mensagem minha para Tassis tá há muito tempo. E aí, tipo... Eu falava, pô, velho, você é foda, não sei o quê. Ele nem enfiava mensagem, porque tava lá no solicitado, ele não seguia não aparecia. Não pra mexia, ele. né? E ele não sabia dessa parada, tá ligado? Mas, pô, uma parada muito. É muito bonito ver que vocês se Cara, admiram. Cara, vocês são muito unidos, se admira pra caralho, velho. Né? Tá é muito da hora isso. Muito né? da hora ver isso, que Porque é mostra tipo... que vai ser. É... Quando... E é muito vai louco ter ver, longevidade. ver eles, que eles, tipo, eles ficam se elogiando. É tipo, mas, é sincero, dá pra quando, ver que os caras são chegou, da hora. Tipo parceiro, assim, velho. A gente fez uma coletiva de imprensa lá no Vixe foi a primeira vez que eu além... fiquei nervoso na verdade eu fico nervoso em tudo que eu vou falar a... em minha vida hoje não mas hoje você tava nervoso na coletiva... não hoje foi um dos dias que eu mais é, me senti assim oh, não te deu de cachaça hum. não mas não é nem isso é porque <laughs> é, é, eu me senti bem mesmo parece que eu tava em casa ah né? que bom Na de colet... verdade mesmo juro. na coletiva é a de imprensa é... me perguntaram deixa e aí qual é o sonho de fit e aí eu já tá realizado então tem Qual que foi realizado? Foi com o Tassiz, Porque quando eu fui gravar aquelas corras no DVD, o Tassiz disse, eu quero participar e tal. Tá, e, e tipo, tá lá. Ele é véio. muito bom, né? Caralho. Quando a DVD, ele participou Vocês são todos do DVD. muito bons. É porque então, o Tassis é um cara amigo, né? Então, tipo, ele participou do DVD. Então eu já tinha a minha resposta quando perguntaram. E aí, tipo, talvez a gente tivesse em outro momento já. Talvez ele tenha até esquecido disso. Mas até o Tassis ele ficou surpreendido na hora lá, que eu podia ter falado muitas coisas. Tá? Tava do lado do Zé, do Xande, uhum. de Natan. Aí eu peguei e falei. Pô, já foi realizado meu sonho de fita, assim. Foda. E, e, tipo, acho que, tipo, hoje a gente tem que ter, pensar muito sobre os, os próximos objetivos. Porque, tipo, eu sou Santista de guri e hoje o Neymar me segue. E eu sou Santista por causa de Neymar. E, tipo, é, eu era muito fã de até pela forma que eu me expresso nos stories. As coisas que eu aprendi mais foi por causa dele. Porque eu assisti uns vídeos dele, não mas não pra... Tipo assim, quando eu comecei a fazer vídeo pra internet, eu como, Pô, o que é que eu posso tirar de bom nisso? Quando, quando ele ia pedir pra galera dar o like no vídeo, ele não pediu, deixa o like, não sei o que ele dizia. Foi uma, uma espada no teu cu, doido. Não, então era sempre alguma coisa diferente, tá ligado? Então, eu, como é que eu posso. Então, quando, tá, quando o próprio Hendrix o próprio falou, pô, vou escrever uma música pra nós, eu olhei assim pro espelho e falei, pô, velho, é eu aqui, qual que parada? E quando a gente alcança um, um, uma coisa que a gente nem imagina. É, é, pode acontecer de no coração da gente ficar meio angustiado, meio assim, meio tal, passar por um momento difícil, é, de ansiedade e tal. Aí eu peguei comecei a pensar, eu comecei a, a, a agradecer e a pensar em outro, outras formas de, de alimentar isso. Porque tipo, a gente que é, quer é ser humano, a gente é feito de sonho, né, velho? O, é o, o sonho é o que faz a gente é se mover. Né, é é o que move, né, mano? A gente tava falando do Pará aqui, né? Ah. Uhum. Eu recebi uma mensagem aqui agora do meu empresário. É, mandaram eu avisar vocês, João, que você toca na terça-feira de carnaval em Capitão Poço. Ah, ah, é, Daí, nem sabia. Véi. Nem sabia. Não. falou assim, ó, tá falando Pará Que é João mandou um salve. <laughs> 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 não, mas Pará é, eu sempre. Tem muita gente que me segue, que segue o Pode pai, pai nem sabe que eu sou de Belém do Pará. Então eu vou deixar. Eu não sabia, não. Vou deixar meu recado aqui, Belém do Pará, amo vocês. Ao decorrer, do do Pará do Pará. Pará. decorrer dos anos e tempos. Belém do Pará! Eu vou levantar quando... mais ainda essa bandeira. cara canta foi em Belém 18, do Pará, eu é tenho Dia que 18, é, é dia 19, eu tô, 19, tô perdendo. 19, dia a 19 cantar, a gente, gente, tá aí, gente tá aí, Belém do Pará. Se em Belém, me chama. Ei, quando eu canto em Pará, eu sempre canto marcante. Lá existe uma parada que se chama música marcante do Pará. É só lá, Só lá. Quando eu comecei a cantar no meu show, oh, ó, eu fui fazer um show, era só eu de atração, lá no Pará. Antes de cantar em casa, e tipo, foi, acho que foi 15 mil pagas velho. Credo. E, ah, eu, e eu não. Pô, fiquei tão emocionado de fazer uma festa lá que, tipo assim, eu tava combinando no final do show começar a cantar a música do Pará, tá ligado? Mas eu tava tão emocionado que eu cantei no segundo bloco já. O que você que cantou? Tipo, uma música lá que chama assim... Ao pôr do sol, eu vou te dizer Que o brega, é, o brega é marcante no Pará Que o nosso amor não pode morrer E eu só cantei a primeira frase Ao pôr do sol, ninguém mais deixou eu cantar <laughs> No Pará lá, tem essa parada Ninguém, ninguém ah, quer Você cantar um bagulho deles, então, nosso lá Fica então, muito feliz, né, mano? Então tem aquela outra São amores que matam hey, é, Amores que é, matam é, então, lá, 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 lá onde a gente cresceu é marcado em Simone e Simaria, mas tipo, é o, isso, melody, isso. o Melody já tinha feito essa música ficar muito mais estourada lá, tá ligado? Então, quando eu fui para lá, me falaram, e até agora eu não cantei essa música lá, só que eu sei que nesse próximo dia que eu for cantar, vai ter a resposta, porque eu cantei lá perto em Macapá, e tipo, quando deu o um intervalo assim do, do bloco, porque ficou todo mundo calado, o cara já começou a cantar. São amores, canta aí. Nossa, é essa o o João fala louco. que, que, que bacapá é perto do Pará, porque a gente vai dar avião, tá legal. Né? É. <laughs> é, não é perto Merda. É igual, Mas não mano. é tanto. Só Pará. É, é desse mano. tamanho aqui. É. Olha o tamanho do Pará. Pará, Pará aqui, é o Pará é muito grande. Você fez a piada dele. <laughs> oh. Ei, <laughs> ei, não. O Pará... Aqui, ó. Ó, oh. o Pará é desse tamanho. <laughs> aqui também é o Pará, ó. Oh. <laughs> Olha. Qual é o tamanho do Pará? Ele tá fazendo essa piada desde o começo. Eu aprendi com o Teringa. Teringa fala, que tamanho é ele? Que tamanho? Que tamanho? Que tamanho. Ele, eu saquei quem tá fazendo essa piada desde o começo. Meus irmãos, vocês curtiram tá aqui hoje, mano? Oxe, Maria, de ó, oh, mano, mano, Foi foda demais. Ei, qual vai ser o um negócio é o seguinte... Qual vai eu ser vou a próxima dada não, pra não, gente? Eu vou dizer um... Não, não, não. Eu vou dizer o um negócio é o seguinte... Diga. O Cocielo ah. me chamou pra jogar sinuca. Certo. Ele é safado, hein, mano. Você é Cuidado. bom de sinuca? Eu? Não, sou bom de beber, sinuca, então, não. Tá bom de comer. Ele é bom tá de, de sinuca, Cocielo? Ah, ele tá, mano, ele tá pegando cada vez mais ele. Então ele chamou, ao, ele chamou, ele disse que ia chamar alguém que fosse ruim de sinuca. Porque eu, eu disse, eu sou ruim e o mago é bom de sinuca. Então, tá ligado, né? Vai, é vai, é, Grava, é. dá um pau nele ou oh, não é, é cara de oferecer, não, mas também joga uma sinuquinha. Ah, então oh, tá. vai, Vamos lá, é é, vai. A gente fica de torcida de, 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 de torcida, Combaia. só bebendo e dando risada. Exatamente, ele Vejo. é um cara tão legal que tipo, ele falou, tipo, desse jeito comigo, Pô, não, nem que não deixar certo gravar vídeo, vai Bora só para tomar uma. É aparecer o, aqui o Conselho, é uma das pessoas mais maravilhosas que a internet proporciona para as pessoas, e ele foi um dos primeiros. E do locotivo, é? Mas o vlog dele tá ruim agora, né? Não, não, ele... E ele, é um, ele é, ele é Mas, safado. Não, tipo também. assim, eu acho... Não, Ei, com você é amigo dele, você pode... Tipo assim, o que é que eu acho dessa parada toda? O quê? Diga. Ele, ele tá ruim de, de vlog. Ah. João, que, João. Não, é sério. Calma, João. Ele é meu amigo, ele vai escutar essa mensagem. Só que ele, ele tá sendo um cara que tá, tá ele... querendo mostrar a galera, não tô querendo perder minha raiz, tô querendo fazer isso por vocês, não por mim. Porque ele hoje ele é melhor apresentando as paradas, velho. Lógico que é. Só que, ele é só que o vlog dele é <laughs> mais legal, né? Só que eu sou muito fã dele. Qual que é o tamanho do canal dele? O, can... o canal dele desse tamanho aqui, ó. Aí aumenta mais, aumenta mais. Mas, aumenta mais. Que... mas qual não, que é não, o é canal? aí canal <laughs> Mas o canal dele é o quê? Olha. <laughs> Rapaziada, é na moral, <laughs> siga o Vitor Fernandes nas redes sociais, o Tarcísio também que teve que um pouquinho mais cedo, que tem voo. Ele certo? só saiu por causa do voo, Exatamente. rapaziada. Se você foi mijar e voltou Ordio e não viu ele, ele foi por causa do, do voo dele. Siga o João Gomes também na, em todas as redes sociais, estão todas aí na descrição, certo? E, mano, sempre que tiver oportunidade de ir no show desses caras, vá sem pensar duas vezes. E e a espero a que você gosta tenha gostado, mano. De... Você, você é fã deles ter escutado um papo desse, ter Tom conhecido um idea. pouquinho mais. Eu deles. também, eu também Falo espero, pros... eu também espero que que, que a galera que está nos assistindo aí tenha gostado também, porque às vezes o cara fala demais, mas é porque fica pô, feliz, fica emocionado, é, é. fica. Mas, desabafa mesmo, mas aqui é. mandar né? um abraço pra, falar pra falar galera que posta é. os trechos, né? Posta os trechos. O quê? Eu, eu, os pra ninguém assiste mas pô. Eu assisto só os três. Só os, cortes. <laughs> pega os melhores, <laughs> Pega os melhores momentos, né? Mas, é, pô, a galera que tá aqui até, até agora, agora. obrigado, velho, né, por isso. A galera fica. A, a gente gosta de vocês desse tanto aqui, ó. De quanto? Aumenta! Comenta! <laughs> é a rapaziada! Deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, né? No Místico! Caralho, que programa gostoso! Hoje foi um dia maravilhoso, meu parceiro. Dá um brinde aí. Obrigado pelo. Vou brindar com o copinho, é, mas com vou brindar. É, Obrigado. Seco. É isso. Obrigado de... pelo espaço, de verdade mesmo. Vocês Obrigado pela vocês, oportunidade. Caralho. Voltem. É isso. Bota Vamos fazer assim também. Voltar um cada um solo também. Pronto, a gente bater bola. outras ideias, bater um papo quando lançar o projeto Vem Pode aí. Ser. Tá. Então é isso, gente. Dignidade já junto! <laughs> Alguém me disse uma vez. A força da independência é a força pra se posicionar. Servir propósitos maiores que eu mesma. Carrego essas palavras comigo. Na caçada. E agora? Carrego elas comigo. Para o Oeste Proibido. Preciso.